Senhores telespectadores da TV Câmara, público presente, senhores servidores dessa casa, membros da mesa, vereadores, bom dia a todos. Hoje, excepcionalmente, por problemas técnicos, essa sessão não está sendo transmitida pelo canal 12 da NET e também pela internet, somente pelo canal 61.4. Solicito ao nosso secretário Rogério Timóteo que faça a verificação de presença dos vereadores. Vereadores presentes em plenário: Analino, Paulinho de Esporte, Edinho Guedes, Hernani Barreto, Rose Gaspar, Fernando da Ótica, Itamar Alves, Valmido Meialua, Edgar Sasaki e José Francisco. Sob a proteção de Deus e com o coração inteiramente voltado à pátria e para a comunidade a que servimos, declaro aberta a presente sessão ordinária. Peço a todos para que, em pé, ouçamos a execução do hino nacional. Em seguida, o hino de Jacareí, em comemoração ao aniversário da nossa cidade. E, por último, a leitura do trecho da Bíblia pelo vereador José Francisco. Thank you.
Bom dia a todos. Salmo 37. Não te indignes por causa dos malfeitores, nem tenhas inveja do que praticam a iniquidade. Porque cedo serão ceifados como a erva e murcharão como a verdura. Confia no Senhor, faz o bem, habitarás na terra e verdadeiramente serás alimentado. Deleita-te também no Senhor e te concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e ele fará. E ele fará sobre tudo a tua justiça como a luz, e o teu juízo como o meio-dia. Descansa no Senhor e espera nele. Não te indignes por causa daquele que prospera em seu caminho, por causa do homem que executa astutos intentos. Deixa a ira e abandona o furor. Não te indignes de forma alguma para fazer o mal, porque os malfeitores serão desarrigados, mas aqueles que esperam no Senhor herdarão a terra.
Iniciando os nossos trabalhos, comunico a todos que os vereadores Valmir do Parque Meia Lua e o vereador Edgar Sazaki oficiaram esta Casa Legislativa na data do dia 4 de abril de 2016, informando as respectivas filiações ao Partido Social Democrata Cristão. É isso mesmo, Edgar? PSDC. Comunico também que o PSDC, através do seu presidente, o senhor Carlos Amagai, indicou para líder do partido nesta casa o vereador Edgar Sazaki. Iniciando então os nossos expedientes, vamos, peço ao secretário Rogério Timóteo que faça a leitura das moções apresentadas pelos vereadores desta casa. Moção de número 438, congratula o senhor Jorge César Pereira, presidente da Associação de Moradores do Parque Califórnia, pelo excelente trabalho que tem realizado em prol da recuperação do Lago Parque Califórnia e da preservação de nascentes. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, cumpridas as formalidades regimentais, siga constado na ata dos trabalhos dessa sessão o registro de nossas congratulações ao senhor Jorge César Pereira, presidente da Associação de Moradores do Parque Califórnia, pelo excelente trabalho que tem realizado em prol da recuperação do Lago Parque Califórnia e da preservação de nascentes. Destacamos a importância de atividade e de conscientização ambiental realizada pela Associação juntamente aos alunos da Escola Nossa Senhora das Graças em 22 de março passado, em comemoração à Semana da Água. Feito esse registro, respeitosamente requeremos à presidência desta casa que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente propositura. Autor, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção 439, também congratulatória ao senhor Paulo César Germano de Freitas, vice-presidente da Associação de Moradores do Parque Califórnia, pelo excelente trabalho que tem realizado em prol da recuperação do Lago do Parque Califórnia e da preservação de nascentes. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos dessa sessão o registro de nossas congratulações ao senhor Paulo César Germano de Freitas, vice-presidente da Associação de Moradores do Parque Califórnia, pelo excelente trabalho que tem realizado em prol da recuperação do Lago do Parque Califórnia e da preservação de nascentes. Destacamos a importância da atividade de conscientização ambiental realizada pela Associação, juntamente aos alunos da Escola Nossa Senhora das Graças, em 22 de março passado, em comemoração à Semana da Água. Feito esse registro, respeitosamente requeremos à presidência desta casa que siga adotadas as providências habituais para a divulgação desta propositura. Autor também, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção 440, também congratulatória a Roseli Leme, coordenadora do Centro de Educação Nossa Senhora das Graças, pelo excelente trabalho de conscientização realizado junto às crianças do colégio, quanto às questões também de recuperação do Lago do Parque Califórnia e da preservação da nascente. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos desta sessão o registro de nossas congratulações à senhora Roseli Leme, coordenadora do Centro de Educação Nossa Senhora das Graças, pelo excelente trabalho de conscientização realizado junto às crianças do colégio quanto às questões da recuperação do Lago do Parque Califórnia e da preservação de nascentes. Destacamos a importante atividade de conscientização ambiental realizada pela escola, juntamente à Associação de Moradores do Parque Califórnia, em 22 de março, em comemoração à Semana da Água. Feito esse registro, respeitosamente requeremos
à presidência desta casa que sejam adotadas as providências habituais para divulgação desta propositura. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção de número 441, comemorativa aos 364 anos de fundação de Jacareí, celebrados em 3 de abril do corrente. Vereadora Analino, autora. Moção 445, registra o transcurso do Dia do Circo, 27 de março. Autoria, Valmir do Meia Lua. Moção 446, registra o transcurso do Dia do Diagramador, 28 de março. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção 447, registra o transcurso do Dia Mundial da Conscientização do Autismo, 2 de abril. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos desta sessão o registro do transcurso do Dia Mundial da Conscientização do Autismo, 2 de abril. Por oportunidade da passagem desta significativa data, voltamos nossas atenções para a necessária conscientização sobre o autismo, tema de substancial importância que se faz presente na rotina de milhões de pessoas no Brasil e no mundo. Ao fim, respeitosamente, requeremos à presidência desta casa que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção 448, registro transcurso do Dia do Corretor, 7 de abril. Autoria, vereador Valmir do Meia Lua. Moção 449, registro transcurso do Dia do Jornalismo, 7 de abril. Autor, Valmir do Meia Lua. Moção 450, registro transcurso do Dia do Médico Legista, 7 de abril. Autor, Valmir do Meia Lua. Moção 451, registro transcurso do Dia Mundial da Saúde, 7 de abril. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, cumpridas formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos desta sessão o registro do transcurso do Dia Mundial da Saúde, 7 de abril. Por oportunidade da passagem desta data, destacamos a importância das ações e projetos voltados à saúde e à qualidade de vida da população, promovendo seu bem-estar físico, mental e social. Ao fim, respeitosamente, requeremos à presidência desta casa que sejam adotadas as providências habituais para divulgação da presente manifestação. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção 452, registro transcurso do Dia Mundial do Combate ao Câncer, 8 de abril. Autoria, Valmir do Meia Lua. Moção 453, moção congratulatória à 46ª subseção da Ordem dos Advogados do Brasil, OAB, Jacareí, com especiais cumprimentos à doutora Marisa Migli e aos advogados que nesta Casa Legislativa estiveram pelo movimento em prol da abertura de processo de impeachment da presidente Dilma Rousseff e do PT, protocolado no dia 28 de março, passado pela OAB Nacional. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta Casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos dessa sessão o registro de moção congratulatória à 46ª subseção da Ordem dos Advogados do Brasil, a OAB Jacareí, com especiais cumprimentos à doutora Marisa Migli e aos advogados que nesta Casa Legislativa estiveram pelo movimento em prol da abertura de processo de impeachment
da presidente Dilma Rousseff do PT, protocolado no dia 28 de março passado pela OAB Nacional. Destacamos a atuação da OAB Jacareí, sempre presente nos momentos mais importantes do nosso país. Ao fim, respeitosamente, requeremos à presidência desta casa que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção de número 456, congratulatória à nova diretoria da Associação de Moradores do Jardim Califórnia, empossada em 2 de abril do corrente. Autoria, vereadora Rose Gaspar. Moção 458, moção congratulatória por oportunidade do transcurso do Dia Mundial do Autismo, 2 de abril, aos profissionais e voluntários que atuam no atendimento e tratamento de pessoas com autismo, com especiais cumprimentos à APAJAC, Associação de Pais dos Autistas de Jacareí. Autoria, vereador Edinho Guedes. Moção 460, registro transcurso do Dia do Jornalismo, 7 de abril. Autoria, vereadora Rose Gaspar. Moção 461, registra o transcurso do Dia do Médico Legista, 7 de abril. Autoria, vereadora Rose Gaspar. Moção 465, moção congratulatória ao Centro de Educação Nossa Senhora das Graças pela iniciativa de levar seus alunos do primeiro, segundo e terceiro ano para participarem do evento realizado junto ao Lago do Parque Califórnia em comemoração ao Dia Mundial da Água. Autoria, vereador Edgar Sasaki. Moção 466, congratulatória à diretoria da Associação de Amigos de Bairro do Parque Califórnia, nas pessoas dos senhores Jorge César Pereira e Paulo César Germano de Freitas, respectivamente, presidente e vice-presidente da entidade, pela realização de eventos às margens do Lago do Parque Califórnia, em comemoração ao Dia Mundial da Água. Autoria, vereador Edgar Sasaki. Moção 467, congratula a servidora Elza Helena Leonetti Buscoff por oportunidade de sua aposentadoria no Serviço Público Municipal, com enaltecimento ao relevante trabalho prestado ao município. Autoria, vereadora Ana Lino. Moção 468, congratula a servidora Sônia Rachid Mahmoudi por oportunidade de sua aposentadoria no Serviço Público Municipal, com enaltecimento ao relevante trabalho prestado ao município. Autora, vereadora Nalino. Moção 469, congratula o servidor Maurílio Junqueira dos Santos por oportunidade de sua aposentadoria no Serviço Público Municipal, com enaltecimento ao relevante trabalho prestado ao município. Autoria, vereadora Nalino. Moção 470, congratula a servidora Agostinha dos Santos Ramos por oportunidade de sua aposentadoria no Serviço Público Municipal, com enaltecimento ao relevante trabalho prestado ao município. Autoria, vereadora Analino. Moção 471, registro transcurso de aniversário de 364 anos da cidade de Jacareí, comemorada em 3 de abril, e cumprimenta o Museu de Antropologia do Vale do Paraíba, MAVE, pelo trabalho de preservação de memória do município. Autoria, vereador Fernando da Ótica. Moção 480, parabeniza os times de futebol do Parque Imperial e do Jardim São Luís pelo belíssimo jogo final do Campeonato Veterano, em partida realizada em 3 de abril do corrente. Torneio este vencido pela equipe do Parque Imperial.
Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos desta sessão o registro de nossos parabéns aos times de futebol do Parque Imperial e do Jardim São Luís, pelo belíssimo jogo final do Campeonato Veterano, em partida realizada em 3 de abril do corrente, torneio este vencido pela equipe do Parque Imperial. Muito nos engrandece a bela disputa de veteranos no campeonato de futebol de nossa cidade, dando exemplo de prática esportiva. Ao fim, respeitosamente requeremos à presidência desta casa que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção 481, parabenizo os times de futebol do bairro Veraneio e Jal e do Abacateiro do Jardim Esperança pelo belíssimo jogo final do Campeonato Amador em partida realizada em 3 de abril do corrente. Torneio esse vencido pela equipe do bairro Veraneio e Jal. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos desta sessão o registro de nossos parabéns aos times de futebol do bairro Veraneio e Jal e do Abacateiro do Jardim Esperança, pelo belíssimo jogo final do Campeonato Amador, em partida realizada em 3 de abril do corrente. Torneio esse vencido pela equipe do bairro Veraneio e Jal. Muito nos engrandece a bela disputa dos desportistas no campeonato de futebol de nossa cidade, dando exemplo de prática esportiva. Ao fim, respeitosamente, requeremos à presidência dessa casa que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção 482, registro o transcurso do aniversário de 364 anos da cidade de Jacareí, comemorado em 3 de abril. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos desta sessão o registro do transcurso de aniversário de 364 anos da cidade de Jacareí, comemorado em 3 de abril. Por oportunidade da passagem desta data especial, felicitamos todos os cidadãos de Jacareí. Ao fim, respeitosamente requeremos à presidência desta casa que sigam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção 483, parabenizo o time de futebol do Parque Imperial pela conquista do título de campeão da 7ª Copa dos Campeões de Futebol. Esperança 2016, veterano, cuja final ocorreu no dia 3 de abril passado. Autoria, vereador Paulinho do Esporte. Moção 484, parabeniza o time de futebol do Jardim São Luís pela conquista do título de vice-campeão da 7ª Copa dos Campeões de Futebol. Esperança 2016, veterano, cuja final ocorreu em 3 de abril passado. Autoria, vereador Paulinho do Esporte. Moção 485, parabeniza o time de futebol do Veraneio e Jal pela conquista do título de campeão da 7ª Copa dos Campeões de Futebol Esperança 2016. Amador, cuja final ocorreu em 3 de abril passado. Autoria, vereador Paulinho do Esporte. Moção 486, parabeniza o time de futebol do Abacateiro pela conquista do título de vice-campeão da 7ª Copa dos Campeões de Futebol Esperança 2016, Amador, cuja final ocorreu em 3 de abril passado. Autoria, vereador Paulinho do Esporte.
Moção 491, congratulatória aos artistas que participaram do show Música de Raiz nas Vozes da Cidade. Autoria, vereador Itamar Alves. Moção congratulatória aos músicos que participaram do show Música de Raiz nas Vozes da Cidade. Autoria, vereador Itamar Alves. Moção 493, congratulatória à Fundação Cultural de Jacareí, José Maria de Abreu, extensiva aos funcionários pelo trabalho realizado no show Música de Raiz nas Vozes da Cidade. Autoria, vereador Itamar Alves. Moção 494, congratulatória para Edgar Garcia, do Estúdio E, Som, pelo trabalho desenvolvido no show Música de Raiz nas Vozes da Cidade. Autoria, vereador Itamar Alves. Moção 495, também congratulatória ao servidor Francisco Pacheco Filho, pelos bons serviços prestados no ISSQN. Autoria, vereador José Francisco. Moção 497, congratulatória às igrejas evangélicas participantes da 15ª Olimpíada Evangélica. Autoria, vereador Hernani Barreto. Moção 498, congratulatória ao Jacareí Bicicross Clube, em nome do seu presidente Max William Tadeu de Oliveira e do lendário Pedro José Andrade, o Pedrão, bem como as secretarias municipais de meio ambiente, infraestrutura, esporte e recreação, aos familiares e moradores do Parque Santo Antônio, pela compreensão e, de maneira especial, aos apoiadores do esporte piloto, do esporte e também os pilotos, na pessoa de Jonathan Henrique, o Pão, os quais, direta e indiretamente, colaboraram para a reabertura da pista de bicicross Luciano Bruni, e para o retorno de nossa cidade às competições da modalidade. Autoria, vereador Hernani Barreto. Moção 499, congratulatória à Fundação Cultural de Jacareí, José Maria de Abreu, pela organização e realização do show Os Três Tenores Jacareienses, que fez parte da programação dos festejos de aniversário de nossa cidade, bem como aos cantores Paulo Esper, Rodrigo Rangel e Miragaia, que abrilhantaram o evento ocorrido em 1º de abril passado. Autoria, vereador Hernani Barreto. Moção de número 500. Moção congratulatória à equipe adulta do Jacareí Rugby pelo bom início no Campeonato Paulista da Modalidade, bem como a equipe feminino M19 do Jacareí Rugby, pela terceira colocação no circuito Gilbert. Autoria, vereador Hernani Barreto. Moção 501, também congratulatória à comunidade evangélica Jeová Rafá, pelo transcurso do seu segundo aniversário. Autoria, vereador Edinho Guedes. Não temos mais moções, senhor presidente. Antes de passarmos para a leitura dos requerimentos, quero aqui agradecer aos alunos da Escola ETEC Cônego José Bento. Obrigado pela presença de vocês, na pessoa da professora Carolina Bácaro. É sempre uma honra, uma satisfação muito grande receber aqui jovens, porque é importante vocês acompanhar como são os trabalhos dos vereadores da nossa cidade, tá certo? Sejam sempre bem-vindos. Solicito, então, a Analino, que faça a leitura dos requerimentos. Requerimento 436. Requer a constituição de comissão especial de inquérito destinada a apurar possíveis atos de irregularidades na aplicação de multas de trânsito no município de Jacareí. Uma coisinha que eu esqueci, presidente. Esse requerimento vai para votação.
considerando o teor de matéria publicada no Jornal Diário de Jacareí, ano 48, número 9604, de 26 de março a 1º de abril de 2016, a qual destaca: Marronzinho diz que há meta de multa em Jacareí. Considerando que referida matéria trouxe à tona dúvidas com relação às multas aplicadas por agentes de trânsito no município de Jacareí, cujo número de 2014 a 2015 cresceu 24%, sendo aplicadas em 2015 22.192 multas no valor de R$ 1.444.000. Em 2014, 17.892 multas no valor de R$ 1.340.000. Considerando que em entrevista um agente de trânsito revelou que há anos existe meta de aplicação de multas em Jacareí, dizendo, inclusive, que isso vem desde o tempo em que o Dalton Ferracioli de Assis era diretor da infraestrutura, é o departamento, né? E ainda continua, considerando que o mesmo agente de trânsito afirmou que anteriormente a meta era de 120 multas por mês para cada um dos 40 agentes, o que totalizava 4.800 aplicações mensais, e que atualmente a meta passou a ser de 10 multas por dia para cada agente, cerca de 300 multas por mês, sendo 12 mil aos 40 agentes. E considerando que em entrevista o agente de trânsito relata que quase ninguém atinge a meta e quem consegue recebe uma gratificação. Respeitosamente, requeremos, ouvido e aprovado pelo egrégio plenário, do regimento interno e com inciso 4º do artigo 20 da Lei Orgânica do Município, seja constituída uma SEI, Comissão Especial de Inquérito, para apurar no prazo máximo de 180 dias possíveis atos de irregularidades na aplicação de multas de trânsito no município de Jacareí. Autoria, vereadores: Fernando da Ótica, Edgar Sasaki, Edinho Guedes, Maurício Raca, Rogério Timóteo e Valmir do Parque Meia Lua. Senhor presidente, é interessante essa abertura da SEI, por quê? Porque fazendo frente com a denúncia que foi veiculada pelo Diário de Jacareí, onde um marronzinho, ele esclareceu e disse que existe cota de multas em Jacareí. Então, o que eu fiz? Eu fui até o local onde os marronzinhos têm ali o seu escritório, na Antônio Afonso, fui impedido de entrar e saber mais informações. Isso é um absurdo. Nós estamos aqui nessa casa para investigar. Então, como nós não temos informações das cotas de multas que provavelmente é oferecida por pressão da administração de Jacareí para que os marronzinhos tenham cota de multas, que chegam a 12 mil multas por mês, nós precisamos saber de mais informações. É muito importante nós abrirmos essa investigação, porque o povo quer saber. O povo entra com recurso, não é atendido, e a situação fica muito feia. Obrigado, vereador. A arrecadação de multa está abusiva. Eu quero encaminhar o meu voto favorável. Obrigado. Senhor, primeiro eu quero parabenizar e agradecer a presença da professora Carolina, né, e a todos os alunos da escola Quando José Bento. É muito importante a vinda de vocês estar aqui para poder acompanhar um pouquinho o trabalho, porque as coisas que acontecem aqui agem diretamente nas nossas vidas do dia a dia. E isso é importante vocês saberem como funciona aqui na Câmara Municipal. Esse pedido de informação, para que vocês tenham uma ideia, é uma ferramenta que o vereador tem para que ele possa se informar de alguma coisa que tenha dúvida ou que alguém na rua pergunta. E como as portas para nós da oposição na prefeitura é fechada, lacrada, nós não temos nenhuma informação, então nos utilizamos desse pedido de informação. Como diz a matéria do Diário de Jacareí, que os marronzinhos ganham comissão para multar as pessoas. Ganham comissão. Jacareí já é tida como a indústria da multa. A indústria da multa. Eu fiz um pedido de informação. Obrigado, vereador. Obrigado.
Depois eu volto a falar, mas é importante que vocês tenham conhecimento. Só corrigindo, esse não é um pedido de informação. É um requerimento. Um requerimento. Uma abertura de SEI. É um requerimento que todos os vereadores aqui votam, né, a pedido de um grupo ou de um vereador, tá certo? Obrigado. Senhor presidente, quero encaminhar meu voto favorável à abertura da SEI, até entendendo que nós não temos absolutamente nada a esconder da população e nós realmente queremos saber. Aliás, queremos saber muito mais, né? Se realmente os agentes de trânsito, se eles disseram mesmo que recebem uma gratificação por multa aplicada. Eu acho que quem diz isso tem que começar a provar. Então, por isso, eu sou favorável à abertura da SEI, que venha a SEI, que a gente saiba realmente o que está acontecendo e também que a gente apure as denúncias feitas através do jornal e através também de alguns vereadores desta casa, que tem que provar agora, porque senão é prevaricação. Então, por isso, eu sou favorável à abertura da SEI. Senhor presidente, também gostaria de encaminhar meu voto favorável à abertura da SEI, até para ser mais didático para os alunos que estão acompanhando, é uma ferramenta de investigação. Queria frisar, só pedir o cuidado, que a gente nos direcionemos a esses servidores como agentes de trânsito. Estive com eles se sentem super desconfortáveis com esse apelido aí, marronzinho, na verdade, são agentes de trânsito, é uma carreira. E eu tive a oportunidade de acompanhar uma reunião da comissão, né, a comissão em si, ela não se posiciona com essa informação, isso é uma informação isolada de um agente de trânsito que falou individualmente sobre isso, mas eu acho que é importante que a gente faça isso, fico feliz que essa casa vai abrir a comissão para que a gente possa apurar se existe, e se não existir, que ótimo, né? Porque o que a gente espera é que o dinheiro das multas de trânsito sejam aplicadas em educação, como diz o Código de Trânsito Nacional, e eu acho que é essa a função das multas de trânsito. Então, que possamos apurar. Se existe irregularidade, que seja esclarecida. Se não existe irregularidade, que a gente tire essa dúvida do ar. Obrigado. Senhor presidente, quero também justificar o voto, quero agradecer a presença aqui dos alunos, da professora da ITEC Cônigo José Bento. E é muito importante que vocês estejam vendo essa sessão. E muito me estranha o vereador Edinho agora pedir respeito para os agentes de trânsito numa nomenclatura, sendo que ele não deu esse respeito quando teve a oportunidade. Porque eu estou com esse documento na mão, senhor presidente, que chegou a mim ontem, dos agentes de trânsito, que eles colocam no primeiro parágrafo aqui, que eles estiveram com o vereador Edinho no dia 25/2, para tratar de assuntos sobre periculosidade, insalubridade. Em momento algum esse assunto foi cogitado, eu quero preservar aqui o nome dos agentes de trânsito, e eles falam aqui, em momento algum foi falado ou citado sobre metas de multa ou imposição de metas de multa. Sendo assim, solicitamos da Comissão de Ética da Câmara explicações e um pedido de retratação do ilustríssimo senhor vereador Edinho. Então, senhor presidente, eu peço para que vocês, o senhor, receba esse documento. Eu, em respeito aos servidores, eu sou o contrário, porque isso constrange muito todos os servidores. Obrigado. Senhor presidente, pela ordem, foi citado o meu nome aí, é um tema fora, eu quero me posicionar. Na minha fala, eu esclareci, de fato, a comissão não colocou, quem colocou foi um agente de trânsito individualmente depois da reunião da comissão. Tudo bem. Eu faço questão, inclusive, de me posicionar com relação a isso. Então, distorcendo os fatos. Obrigado. Senhor presidente, eu gostaria de encaminhar meu voto favorável também a esse requerimento e dizer o seguinte. Nós, vereadores, fomos eleitos justamente para fazer o nosso papel. E qual que é o papel do vereador? Fiscalizar. E quando você acaba tendo conhecimento de um fato como esse, o vereador ele não pode se omitir. Aí nós estaremos também sendo incriminados também por um ato que nós estamos deixando de fazer. Então, por essa razão, juntamente com mais 5 vereadores, nós estamos aqui requerendo essa abertura desse inquérito no caso. Por essa razão, meu voto é favorável. Presidente, eu também... Presidente? Alô? Está saindo a voz? Presidente, eu gostaria também de votar favorável, porque não dá para o povo acreditar na agência de trânsito e estar pegando esse dinheiro de qualquer jeito na cidade de Jequareí.
Por isso, tem 13 vereadores na cidade para fiscalizar. Quem quiser votar contra, vota. Quem quiser votar favorável, vota. Mas nós temos que apurar isso aí. Por causa do quê? Porque não dá, está tirando dinheiro da boca das crianças que tomam 1 litro de leite. Pelo amor de Deus. Então, meu voto é favorável. Senhor presidente, eu quero deixar aqui o meu voto favorável ao pedido de abertura de inquérito à CPI para investigar. O que fala aqui é o jornal Diário de Jacareí, que colocou uma matéria a respeito de um integrante que faz parte desse grupo, no qual está sendo mencionado aqui o agente de trânsito. Então, nós temos que analisar. E tem que se encontrar também. Tudo bem que a pessoa pede para preservar a imagem dela. Mas, se existe um problema na cidade de Jacareí, tem que ser investigado. Porque cobrar, receber uma bonificação para dar multa em moradores da cidade, isso é um absurdo. Isso é um absurdo. Porque quantos, já falei aqui, agente de trânsito, que anda de dois em dois, fica nas esquinas. Tem muitos aqui, já falei sobre isso. Escondido nas esquinas, até os radares escondidos. Isso é absurdo, tem que ser examinado sim, porque isso é ilegal. E eu deixo aqui o meu voto favorável, com certeza, vereador Fernando da Ótica. Senhor presidente, quero primeiramente parabenizar a escola ETEC, os alunos e a professora Carolina Bacro por estar aqui hoje. E uma coisa importante é que eles estão tendo uma aula aí de cidadania e democracia. Então, eu quero mais uma vez parabenizar aí a professora e os alunos por ter essa iniciativa. Em questão ao requerimento, eu quero direcionar meu voto favorável e, se realmente há irregularidade, é que seja esclarecido, porque ninguém nesta casa é criança e acho que todo mundo é adulto e sabe do que está fazendo. E, em questão a esse requerimento, é claro que tem que ser feita a investigação e esclarecer os fatos aí se realmente houve alguma irregularidade em questão citada aí nesse requerimento e também pelo Diário de Jacareí. Mais alguém? Como eu conheço bem a imprensa televisionada, escrita e falada, e esse requerimento é fruto de uma matéria do jornal, inclusive, então eu vou votar contra esse requerimento. Bom, antes de colocar o requerimento em votação, só deixar claro para vocês que a fala de cada vereador é a responsabilidade de cada um. Não existe nenhum fato comprovado, são apenas hipóteses que serão apuradas através da SEI, que a gente chama de SEI, na verdade é uma CPI, tá certo? Então, não quer dizer que seja conclusivo o que cada vereador fala aqui, logicamente, cada vereador responde por aquilo que aqui fala. O requerimento está em votação. Os vereadores, se forem contrários, se manifestem. O requerimento foi aprovado por 11 votos. É que o senhor não levantou o braço, né? Então, o que vale é o movimento, ok? Requerimento 442. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa que seja oficiado a CCR Nova Dutra, solicitando informações a respeito dos valores arrecadados pela concessionária nas praças de pedágio instaladas ao longo da rodovia Presidente Dutra, em especial na cabine avançada existente no acesso a Jacareí. Com relação ao supracitado tema, apresentamos os seguintes questionamentos. Qual o número de veículos com destino a Jacareí que passam pelo pedágio na rodovia Presidente Dutra na primeira entrada sentido São Paulo-Rio, denominada cabine avançada por mês? Qual o valor recebido pela CCR Nova Dutra sobre que qual é feito o repasse no valor do ISS para a Prefeitura de Jacareí, tanto da cabine avançada acima citada, como das demais praças de pedágio localizadas ao longo da rodovia Presidente Dutra?
com a obtenção das respostas acima, principalmente com relação aos veículos de Jacareí que fazem esse trajeto, se utilizando da cabine avançada, objetivamos, em comum acordo com a CCR Nova Dutra, abater os valores arrecadados dos veículos, dos repasses do ISS e, com isto, isentarmos os veículos com placas de Jacareí do pagamento do referido pedágio. Assim sendo, muito respeitosamente, recorremos à compreensão e aos préstimos da CCR Nova Dutra. Autoria, vereador Itamar Alves. Requerimento 455. A EDP Bandeirante Energia S.A., solicitando a substituição de poste existente na rua Sergipe, no bairro Rio Comprido, nesse município. Autoria, vereador Paulinho do Esporte. Requerimento 474. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa que seja oficiado ao 41º Batalhão de Polícia Militar do Interior, solicitando a realização de rondas ostensivas no bairro Cidade Jardim, em especial nas vias sem saída existentes naquela região. Essas rondas ostensivas tornam-se necessárias nessa região, pois há concentração de meliantes para tráfico de drogas, furtos e grande índice de assaltos. Assim sendo, muito respeitosamente, recorremos à compreensão e aos préstimos deste batalhão. Autoria, vereador Maurício Raca. Requerimento 489. Ao governador do Estado de São Paulo, solicitando a instalação de um posto da Polícia Militar no bairro Vila Branca, em Jacareí. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa que seja oficiado ao governador do Estado de São Paulo, solicitando a instalação de um posto da Polícia Militar no bairro Vila Branca, em Jacareí, tendo em vista que o bairro Vila Branca situa-se entre Jacareí e São José dos Campos. Os moradores da localidade pedem pela instalação de posto policial, cujos serviços beneficiariam, além dos moradores da mencionada região, os habitantes de outros bairros próximos, como Jardim Califórnia, Jardim Luísa e Jardim Primavera. Assim sendo, muito respeitosamente, recorremos à compreensão e aos préstimos do excelentíssimo senhor Geraldo Alckmin. Autoria, vereador Fernando da Ótica. Requerimento 490. Ao 41º Batalhão de Polícia Militar do Interior, solicitando a realização de rondas policiais nos bairros dos Remédios e Chacras Guararema. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa que seja oficiado ao 41º Batalhão de Polícia Militar do Interior, solicitando a realização de rondas policiais nos bairros dos Remédios e Chacras Guararema. Tal solicitação se faz necessária, pois esses bairros possuem muitas chácaras, cujas matas servem de refúgio para os maus elementos, que praticam furtos aos munícipes e às residências da região. Assim sendo, muito respeitosamente, recorremos à compreensão e aos préstimos desse batalhão de polícia militar. Autoria, vereador Fernando da Ótica. Requerimento 496, presidente, foi pedido pelo líder do governo, vereador Hernani Barreto, para ir para votação. Não. Requerimento 496, pedido de apoio aos deputados federais paulistas ainda indecisos, Antônio Carlos Martins de Bulhões, PRB, Francisco Everaldo Oliveira Silva, PR, Márcio Luiz Alvino de Souza, PR, Miguel Lombardi, PR, Nelson Marqueselli, PTB, Renata Elsmeiter de Abreu, PTN, e Vinícius Raposo de Carvalho, PRB, para que votem favoravelmente ao impeachment da presidente Dilma. Diante do processo de impeachment da presidente Dilma
que tramita na Câmara de Deputados, considerando o embasado legal que comprova a prática dos crimes de responsabilidade cometidos durante o seu governo por meio das pedaladas fiscais. Não foi pedido. O vereador Edinho pediu na íntegra, não pediu, vereador? A leitura? Não, só uma dúvida, fiquei uma dúvida. O requerimento ele é votado a pedido do autor do requerimento. O requerimento é votado a pedido do autor. Então, é isso que eu estou... Essa questão de ordem pela que ordem, colocando, senhor presidente. O vereador pediu na íntegra. Então, é, pela ordem, senhor presidente, é sobre esse ponto que eu estou me posicionando. É, acho que seria até interessante questionar o jurídico se pudesse nos dar um suporte. Se eu não, salvo engano, o pedido de votação ele é feito pelo autor do requerimento. É só essa consulta que eu estou solicitando que se faça ao regimento interno. Pela ordem, senhor presidente. É, estava conversando aqui com o vereador Edinho. Só uma dúvida, se caso seja aberto, não tem problema, só quero saber disso. Foi a leitura, não, a leitura tranquilo. A leitura... Por uma lógica... É... Eu não pedi para votar, eu pedi só para ler. Ele pediu na íntegra. Como esse requerimento, se ele não for votado, automaticamente todos os vereadores são coniventes com aquele pedido, sim. Por isso que eu fiz a solicitação por uma questão lógica. Sim, mas a dúvida é como é que está no texto do regimento interno, só isso. Senhor presidente, pela ordem. Pela ordem, senhor presidente, qualquer requerimento pode ser pedido à votação por qualquer vereador, o plenário é soberano para isso, na minha opinião. Independente disso... Qualquer vereador pode justificar o seu voto favorável ou contrário a qualquer requerimento. Muito obrigada. Eu só quero confirmar, vereador Edinho, você pediu a leitura na íntegra? A leitura sim, vereadora. A votação sim. Não. Mas tudo bem, se quiser votar, tranquilo. Era só uma dúvida com relação à interpretação do regimento interno. Voltamos aqui para ter um sentido, né? Diante do processo de impeachment da presidente Dilma, que tramita na Câmara de Deputados, considerando o embasado legal que comprova a prática dos crimes de responsabilidade cometidos durante o seu governo por meio das pedaladas fiscais que abriram créditos suplementares de mais de 2,5 bilhões sem autorização do Congresso Nacional, vilipendiando sorrateiramente a prerrogativa constitucional do Poder Legislativo de fiscalizar a execução orçamentária do país. Considerando ainda, de forma complementar, a omissão da mesma mandatária frente aos inúmeros casos de corrupção na Petrobras e a já comprovada utilização de dinheiro ilegalmente desviado desta empresa pública para o financiamento de sua campanha eleitoral e benefício particular de membros partidários. Considerando a tentativa desta chefe do Executivo de obstruir a justiça ao nomear o ex-presidente Lula como ministro da Casa Civil, dentre outras tantas ilegalidades tão graves quanto em nome dos milhares de cidadãos de Jacareí que nos clamam diariamente por esta intercessão institucional, peço que escute o clamor das ruas, o clamor da população que voluntariamente protesta sem o financiamento de partidos políticos, que verdadeiramente caminha indignada contra o caos institucional que chegou à nossa República e que inviabiliza o funcionamento de nosso país. Requeremos, ao ouvido e aprovado pelo Egrégio Plenário, cumpridas as formalidades regimentais, que seja encaminhado aos ilustres deputados que votem favorável ao impeachment da presidente Dilma Rousseff, por ser medida da mais límpida necessidade e justiça nacional. Autoria, vereador Edinho Guedes. O requerimento está em votação. O senhor vai se manifestar? Senhor presidente, eu gostaria, assim, de externar meu voto contrário a esse pedido, primeiro porque eu vejo que é um processo muito seletivo, né? Um pedido muito seletivo. Se fosse um pedido para a gente solicitar a todos os deputados estaduais abertura de outros processos de impeachment, né? Aqui, no caso, se são os deputados estaduais, no caso da merenda, do trem-salão, se for
em Brasília, os deputados federais, o Eduardo Cunha, a citação do Lava Jato de todo mundo, eu sou favorável. Mas esse processo aqui, vocês me desculpem, cada vereador é ligado a um partido, a um deputado, inclusive bateram nas portas pedindo voto. Então, o meu deputado, eu ligo para ele, eu falo com ele, eu externo meu posicionamento para ele, eu consigo fazer isso. Mas agora a gente fazer um requerimento para pedir apoio de deputado para abertura de impeachment, de crime de responsabilidade, que não existe, que pedalada fiscal, crime de responsabilidade, pelo amor de Deus. Eu posso até concordar com alguns da política econômica, eu discordo da presidente Dilma por causa disso, disso, eu respeito. Mas esse pedido, eu sou contrário. Senhor presidente, eu quero também justificar. Eu sempre levantei a bandeira de que não importa bandeira partidária. Roubou, cadeia e devolveu dinheiro. Porque o dinheiro pode ser investido muito bem em muitas áreas de necessidade, como saúde, educação, enfim. Nesse processo de abertura de um processo de impeachment, tem que ser votado favorável, e eu gostaria muito que esses deputados também votassem favorável, porque é um processo que vai analisar melhor os termos de cassação, de impeachment, porque simplesmente é de conhecimento de toda a população brasileira o tanto de dinheiro que foi desviado da Petrobras. O Brasil está se arrebentando nas mãos desse governo, desgoverno, na verdade. E a economia não anda em função dessa parte política. Tem que ser resolvida. Obrigado, vereador. Tem que ser cassado para o nosso país Obrigado. Começar a andar novamente. Obrigado. Mais alguém? Senhor presidente, eu só queria pedir aqui ao autor do requerimento, tá, se eu puder estar assinando juntamente com você também. Senhor presidente, também, obviamente, como autor, eu franqueio a assinatura de todos os vereadores interessados a solicitarem aos deputados federais do Estado de São Paulo que votem a favor do impeachment da presidente Dilma. Deixa claro uma coisa, o processo já foi aberto, né, já houve as defesas, já está aberto o processo e deve ser votado agora dia 17 ou 18 de abril. Então, é o nosso direito democrático solicitar a eles que se manifestem. A gente faz moções, moções de repúdio, moção de apoio a diversos atos aqui, e quero me colocar, seguir a ideia dita aqui pelo vereador, para que a gente possa, na próxima sessão, também fazer uma moção pedindo o afastamento do presidente da Câmara, Eduardo Cunha, do presidente do Senado, Renan Calheiros, que façamos quantas moções forem necessárias para que nós possamos separar o joio do trigo e que a legalidade seja respeitada na gestão pública. Então, que façamos, sim, esses requerimentos e, obviamente, voto favorável e abro a assinatura de todos os interessados para que possamos fazer essa solicitação de apoio pelo impeachment da presidente. Senhor presidente, eu gostaria também de deixar o meu voto favorável e não tenho nenhuma vergonha de dizer que existe aqui neste pedido, vereador Edinho, existe até dois deputados que fazem parte do PRB, no qual eu faço parte. O meu ponto de vista, ele é um, o ponto de vista deles é outro. Cada um tem um ponto de vista. Eu fazer um pedido para eles votarem favorável ao impeachment não tem nenhum problema. Agora, se eles decidirem não votar a favor do impeachment, é uma coisa que é deles. Eu sou a favor do impeachment. Agora, ele não é a favor, então não posso forçar ele a ser a favor, mas eu posso cobrar através de um requerimento. Isso é apenas um requerimento. Então, sou favorável ao requerimento. Por quê? Estamos requerendo que eles votem. É uma coisa simples e fácil de se fazer. Por isso eu digo, sou a favor do requerimento, sim. Senhor presidente, quero também fazer minha colocação. É uma coisa bastante assim delicada nesse momento. O processo de impeachment já foi aberto. O Supremo Tribunal Federal está acompanhando. Os deputados já têm as comissões. Agora é muito triste a gente ver a questão lá do Eduardo Cunha fazendo as manobras políticas dele lá para não caçar o mandato dele. E ele está comprovado que ele tem 11 milhões fora do país.
11 milhões fora do país. Então, eu sou contrário a esse pedido de informação, até porque não tem nada comprovado contra ela. E se fosse caçar, teria que fazer impeachment todos os presidentes que passaram pelo Brasil, porque todos fizeram pedalada fiscal. Agora, julgar antes de ter comprovação, eu não concordo com isso. Então, por esse motivo, eu sou contrário a esse requerimento. Senhor presidente, eu quero aqui registrar nessa casa que o Partido Social Cristão, o qual eu estou militando, tá? Fui eleito nessa casa pelo Partido Social Cristão, e o nosso deputado federal, André Moura, faz parte da comissão de impeachment. Nós somos favoráveis ao impeachment da presidenta Dilma. Por quê? O Brasil parou. O Congresso Nacional só discute corrupção, impeachment e a população sofrendo. Só para citar um item aqui, a questão da saúde pública. Muitas e muitas pessoas sofrendo nas filas de cirurgias, esperando, pedindo socorro. E essa bandalheira acontecendo no cenário político. Então, eu sou favorável e quero também aqui registrar o nobre vereador, que também assina o documento. Precisa acabar com essa história de corrupção. Os bons não podem pagar pelos maus. Então, quero encaminhar esse registro, que sou favorável, sim, ao impeachment da presidenta Dilma. Presidente, também gostaria de manifestar sobre isso aí. Gostaria de votar favorável e dizer que os deputados em Brasília votam também favorável, porque não dá para ficar aquela briga lá e o povo sofrendo, os brasileiros sofrendo. Depois que coloca a pessoa, vota no deputado federal, estadual e presidenta, e senador e vereador, não é para meter a mão no dinheiro, não, gente. É para trabalhar para o povo e já ter o salário deles. Se tem algum problema com a presidenta lá, porque descobriram. Senão, não ia fazer nada sobre ela. Se ela deve, tem que pagar. Político que deve, tem que pagar, porque ele já recebe da população. E a população desse Brasil está sofrendo muito com isso aí. Todos os meses ele recebe o deles e o povo sofrendo com aquela novela lá em Brasília. Então, meu voto é favorável, que vota a favor da impeachment da presidenta Dilma. Quero justificar o meu voto e dizer o seguinte: existe um processo aberto na Câmara Federal, no processo de impeachment, ninguém está falando em corrupção. Em nenhum momento esse processo de impeachment diz que a presidente tem algum problema de corrupção. O que fala é em relação às pedaladas fiscais, que não são crimes, são infrações à lei de responsabilidade fiscal cometida por todos os governadores desse país e por muita gente, por ex-presidentes, inclusive, FHC e o presidente Lula. O que eu estou querendo dizer aqui é o seguinte: esse requerimento, ele vai pela Câmara Municipal. Como nós temos opiniões diferentes, por isso nós damos opiniões diferentes aqui. E nós votamos favorável ou contrário, de acordo com a nossa percepção. O mais engraçado e esquisito nessa questão, nesse requerimento, é que todos os partidos dos deputados que o autor pede para que eles votem favorável ao impeachment, estiveram na base de sustentação do governo federal quando houve as pedaladas fiscais. Por isso, eu sou contrário ao pedido de informação. Pau que bate em Chico tem que bater em Francisco. Mais alguém? O requerimento está em votação. Os vereadores que forem contrários se manifestem. 2, 3, 4, 5, 6. Eu quero justificar o meu voto, porque sou contrário, acho que a vereadora Rose coloca muito bem. Vocês entenderam, o documento que sai como requerimento e vai para qualquer lugar, ele sai em nome da Câmara. E como não há unanimidade aqui, obviamente esse documento tem divergência. Eu, como sou contrário a esse tipo de procedimento, até porque o vereador Hernani colocou muito bem. A minha relação com o meu deputado federal é direto com ele. Então, se eu tenho que falar, eu falo direto. Eu não preciso mandar um documento da Câmara. Eu mando um documento meu. Não preciso mandar no nome da Câmara. Como não há concordância aqui, eu voto contrário. Presidente, não temos mais requerimento? Passamos agora, então, aos pedidos de informações. Pedido de informações 444.
Após recebermos reclamações de munícipes com relação ao matagal que se encontra em toda a área externa do SIM, dirigimos-nos ao local e pudemos confirmar que, de fato, o referido espaço encontra-se repleto de mato. Um local como esse, que deve servir de exemplo para a população, está tomado por mato, lixo, pernilongos, ratos, cobras, escorpiões, caramujos, além de outros animais peçonhentos, os quais estão adentrando a estrutura do SIM, podendo levar consigo vários tipos de doenças. O SIM é Serviço Integrado de Medicina. Dentre os problemas acarretados pela falta de limpeza, um dos fatores mais preocupantes é a grande quantidade de caramujos que está saindo dessas áreas e andando sobre as calçadas, sujeitando crianças a um grande risco, pois elas não têm noção do que se trata, podendo até mesmo pegá-los e contrair doenças. No mesmo local, há pontos com acúmulo de água parada, tornando-se criadouro de Aedes aegypti, transmissor da dengue e de outras doenças. Munícipes que se dirigem à mencionada unidade acham um verdadeiro absurdo que tal área pública de saúde esteja nessas condições. Foram enviados ofícios solicitando capina e limpeza, mas até a presente data o local continua tomado por mato. Deste modo, requeremos ao excelentíssimo senhor presidente dessa casa que seja encaminhado ao prefeito o seguinte pedido de informações. Existe algum cronograma para a capina e limpeza de toda a área externa do SIM? Em caso positivo, qual a data prevista? Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Presidente, eu gostaria de falar sobre esse pedido de informação. Nós já enviamos um ofício para o prefeito, mas nada foi feito isso aí. No dia 11 de 3 de 2016, às 7 horas e 59 minutos, que tirei essa foto. Eu gostaria que colocasse a câmera, puxasse aqui no zoom aqui, ó. E essa foto aqui, esse é o matagal aqui, ó. Está dentro do SIM e fora do SIM, da calçada. Agora eu quero mostrar outra foto aqui, ó, do lado da farmácia. Olha o lago que está. Mandei para a prefeitura, mas até agora não fizeram nada. Aí eu tive lá, fiz a filmagem, vou mostrar depois a filmagem no vídeo. Mas peço que os vereadores votem favorável, porque está votando a favor do povo, não é para mim. Olha a situação que está em frente à farmácia, o lago. Então, peço favorável o voto, meu voto é favorável esse pedido de informação. Para que todos tenham noção, a nossa cidade hoje arrecada R$1 bilhão, sem contar dinheiros que vêm de fora. Como a obra do Turi, é outro dinheiro. E assim vai. Se dividirmos... Senhor presidente, pela ordem, é obra do Turi, orçamento, nós estamos falando... O pedido é sobre a limpeza do SIM. Eu vou falar sobre dinheiro. Não, dinheiro, vereador, nós temos um combinado aqui. É que o prefeito fala que vereador, está em recessão. A gente combina uma coisa e vocês não cumprem. Tudo bem, senhor presidente, mas isso aqui é dinheiro. Ó, gente, justificativa de voto é sim por isso, não por isso. Nós não precisamos discorrer, fazer discurso. O discurso é feito depois, nos 10 minutos sim, que cada um tem. Sim, mas nós estamos falando em dinheiro. Mas aí, vereador, só um minuto. Eu só queria deixar claro aqui que sabemos que há uma divisão aqui. E é normal que quando um vereador da base faz uma defesa, eu vou dar o tempo para o senhor, tá? Faz uma defesa, há aqui a interferência de vereadores contrários. E eu respeito e peço para parar. Então, da mesma forma como foi pedido pelo líder aqui, eu peço que o senhor se atenha ao assunto. Então, vamos falar dos caramujos e também das áreas de propriedade da prefeitura. Mas que não é são esse limpos. O assunto, vereador. O assunto é sobre o SIM, é sobre a limpeza. Por que o senhor é a favor? Mas eu não estou falando aqui do SIM, sobre o mato que tem lá, sim, sobre os caramujos que sim. tem lá. Então não podemos, esse governo não pode alegar que está sem dinheiro. Sim, porque tudo bem. Muitas áreas públicas estão sem limpeza e o governo alega que está em recessão sem dinheiro. Mas só que eu estou falando que nós arrecadamos R$1 bilhão. E por
que não fazer a limpeza de uma situação, de uma praga que vem assolando não só o Sim, como a cidade toda? Então, dinheiro tem. É isso que eu quero dizer, okay, que as pessoas tenham conhecimento. Dinheiro tem. Tem que fazer planejamento. A prefeitura tem que fazer planejamento e tem que definir prioridades no governo que ela quer para poder deixar a cidade bonita e com bem-estar para a população. Isso é uma praga. Tem que ser prioridade do governo. Ok. Obrigado. Senhor presidente, também gostaria de encaminhar meu voto favorável. Primeiro, lamentar que a gente tenha que fazer pedidos de informação para poder saber quando que a prefeitura vai cumprir a obrigação dela. Capinar, limpar, é o básico que se espera de uma administração pública municipal, pelos altos impostos que nós pagamos. Só que a gente é questionado pelo cidadão sobre esses problemas, fazemos o ofício, como o vereador falou, não recebemos nem a resposta do ofício, o serviço não é realizado e só nos resta fazer o pedido de informação para perguntar quando vai ser então. Que se pelo menos os ofícios fossem respondidos, dando uma satisfação, o que nesse caso, qual é a justificativa para um centro de atendimento médico estar nessa situação de higiene precária, com mato, água parada, caramujo que transmite doença, num local de tratamento médico? Então, é lamentável que a gente tenha que usar o pedido de informação para fazer isso. Aqui é a última ferramenta que nos sobra, porque o ofício não é respondido, então o pedido de informação solicita essa resposta que a população espera. Obrigado. Senhor presidente, sim, né? O Serviço Integrado de Medicina. Que integração tem de serviço de medicina nessa situação? Não tem o básico, não se faz a barba e o cabelo da cidade. A cidade está cabeluda, a cidade está barbuda. É incrível, gente. Não tem um mínimo de amor com o município. E o Sim naquela situação. Eu mesmo denunciei aqui documentos caindo pela janela no meio do mato lá. Protocolei essa denúncia no Ministério Público, gritei naquela tribuna, estou falando de novo aqui. E parece que estão assim, ó. Entendeu? Estão tirando sarro da nossa cara nessa casa, porque a base do governo tem a maioria e está cerceando porque a gente não pode nem falar. Senhor vereador, é incrível, gente. O senhor está sendo deselegante agora. É brincadeira, senhor presidente. Acho que eu quero encaminhar favorável. Todos somos adultos, entendeu? Aqui, respeitamos as opiniões, não, mas não tá respeitando, existe um regimento que o senhor... Um minuto para a gente falar, incrível. Vereador, no próximo mandato, o senhor... E o senhor está cortando minha fala, eu não estou fugindo, cortando eu não porque fugindo o senhor do assunto. O senhor não está respeitando o que é regimento. Entendeu? Existe um regimento aqui, gente, que é assinado por todos os vereadores. O senhor, por favor, agora eu estou falando. Existe um regimento que é assinado por todos os vereadores. Aqui não tem nenhuma criança, como vocês podem ver, né? São todos pais de família, que devem entender, no mínimo, o que é um regimento, que deve ser obedecido. Se o próprio vereador não respeita o que ele escreve, como que vai se respeitar um vereador? Eu sou obrigado, enquanto presidente, a fazer o controle, vereador. Porque eu peço assim para todos e para o senhor não vai ser diferente. Porque para mim aqui todos são iguais. Cabe a mim e assim o farei, tá ok? Gostaria que o senhor tivesse mais respeito e entendesse o que é um regimento. Senão a gente depois pode pegar alguém que explicar para o senhor o que é um regimento, tá ok? Muito obrigado. Senhor presidente, também quero justificar o voto. É muito bacana que as pessoas estejam acompanhando essa juventude, né, que hoje está presente na sessão. Isso é um pedido de informações. Então vamos combinar o seguinte, como foi falado pelo vereador, se tem a informação... Vamos prezar o princípio da eficiência, da economia, para a gente não gastar dinheiro público? Vamos? São duas perguntinhas só. Existe cronograma para capina e limpeza de toda a área do Sim? Sim, existe. Nós temos que lembrar que nós estamos num município, não de pequeno porte, mas de médio para grande porte. É um dos 100 maiores municípios, dentre 5.600 municípios, em uma área de 462 quilômetros quadrados. Não é tão simples assim. Como as pessoas querem. Gastar com o bolso dos outros é fácil, eu já disse isso. Existe essa programação e ela vai ser realizada até o dia 30 de abril. Tem um cronograma para ser executado. Nós estamos num período, vocês que estão lá, muitos talvez cursando técnico, sabem que no período de chuva o mato cresce mais alto. Então, eu sou contrário a esse pedido de informações, presidente. Obrigado. Senhor presidente, justificando meu voto também favoravelmente, e dizer o seguinte, sim, é uma área de saúde... Ali estão pessoas
que de repente estão debilitadas, estão com problema e tudo mais. Nós estamos numa área da saúde ali e ficar nessa situação não pode. E sendo que foram gastos R$61 mil para fazer a pintura na caixa d'água do SAI, pô, não tem dinheiro para fazer uma limpeza ali. Isso eu fico muito triste vendo uma coisa dessa. Pô, no SIM, cheio de mato, água. Outro dia fez uma indicação para se fazer a pavimentação, porque quando chove vira um barro lá também no pátio, no estacionamento. Isso é super complicado. Meu voto é favorável. Senhor presidente, eu quero deixar meu voto favorável. O que é triste, senhor presidente, é ver que o governo não prioriza certos lugares. Isso que é triste. Esse local é um local de saúde pública. Agora, ouvir aqui nessa casa, que tem sim um cronograma, mas não é para amanhã, para resolver amanhã, isso aqui é triste. Só daqui a mais de 5 dias para resolver um problema, é uma área de saúde, poxa. É um local de saúde, é um local onde as pessoas vão se cuidar. Agora, o caramujo, ele tem uma doença. Ele transmite uma doença, isso que é o problema. E a doença desse caramujo é muito séria. Nós não estamos falando aqui de qualquer bicho, não. Isso aqui é um caramujo, isso é sério, do lado de um local de saúde. A prefeitura tem que tirar esse foco, tem que tirar o foco, e tem que ser hoje, não tem que ser daqui 30 dias, porque a situação é séria. Poxa, nós não estamos brincando com a saúde, não, parece que está brincando com a saúde. É isso que eu estou perguntando. Obrigado, vereador. Senhor presidente, só quero justificar que vários vereadores já falaram, o pedido de informação é um instrumento importante que o vereador tem para pedir informação que ele não tem. No entanto, o líder do governo está dizendo o seguinte: já está programada a limpeza e para que o serviço seja feito pela prefeitura. Ou seja, não há necessidade de um pedido de informação para um serviço que já está agendado e que tem um planejamento comum na cidade, como tem as empresas privadas, como tem o poder público, de agendar e planejar o serviço. Tendo a resposta, por isso eu sou contrária ao pedido de informação, que dá a impressão que o pedido de informação vai resolver todos os problemas da nossa cidade. O pedido de informação é um instrumento importante do vereador para que ele use de maneira, na minha opinião, de forma a ter informações mais reais, mais sucintas em relação ao grande problema. E isso já está agendado para fazer, por isso eu sou contra. Presidente, só para também, é a mesma linha da vereadora Rose Gaspar, porque se formos nas perguntas, existe cronograma? Sim. Qual a data prevista? Para final de abril. Mesmo pedido de informação, vereador? Mas se o pedido de informação for favorável, a resposta vai ser final de abril. Eu não sou a favor do caramujo, dos insetos que estão lá, eu não sou a favor. Mas o pedido de informação, então, às vezes o pessoal quer impressionar os jovens que estão aqui e quer ser coisa, não, os jovens são muito inteligentes e são depradores para entender. Esse pedido de informação é esse que o vereador Hernani Barreto falou. Já tem um cronograma e, para final, se o pedido for para lá favorável, vai ser essa a resposta, por isso que eu sou contrário. Então, vereador, pastor, balança a cabeça, mas o negócio é o seguinte, é a resposta que estamos dando. E não, ninguém é a favor dos bichos. E se for, tem que... Pedido de informação, está em votação. Os vereadores forem contrários, se manifestem. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Como já foi respondido, também voto contrário. Pedido de informações 463. Considerando que os moradores de ruas que não possuem rede de esgoto são atendidos pelo SAI, Serviço Autônomo de Água e Esgoto de Jacareí, para o esvaziamento de suas fossas. Considerando que o SAI deixou de realizar esse serviço há um bom tempo, sem prestar justificativa aos munícipes, e considerando as dificuldades que esses munícipes se encontram para contratar empresas especializadas nesse tipo de serviço devido aos altos custos, requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa que seja encaminhado ao senhor prefeito o seguinte pedido de informações.
por quais motivos o SAI deixou de prestar o serviço de limpeza de fossas? Devido ao alto custo da contratação de empresas terceirizadas pelos munícipes que residem em áreas de periferia e que não possuem rede de esgoto, o SAI tem previsão de quando retornará a prestar o referido serviço? Existe previsão de abertura de processo de licitação para contratação de empresas terceirizadas para a realização do serviço? Autoria, vereador Edgar Sasaki. Senhor presidente, eu fiz esse pedido de informação porque a gente fica preocupado justamente pela frequência de pessoas que nos procuram justamente pedindo essa questão desse serviço. Porque o serviço de limpar fossa, parou-se de fazer esse serviço e muitos locais, principalmente na periferia, onde não tem nenhum tipo de infraestrutura, eles têm esse problema. Como são fossas assépticas, no caso, então tem que se retirar isso de período em período. E, infelizmente, tá, como eles não têm esse serviço, eles são obrigados a contratar. Mas também, por questões financeiras, eles acabam não conseguindo também. Então, quer dizer, eles pedem para que realmente volte esse serviço. Por isso, nós fizemos esse pedido de informação. Senhor presidente, em todos os governos anteriores que eu tenho conhecimento, ao qual eu também já fiz parte, sempre se prestou esse serviço para essa população dos bairros, que são população carente e que não tem essa condição de pagar o caminhão limpa-fossa. Então, os governos, as prefeituras, é comum que preste esse serviço, não só para essa fossa, mas para todo mundo ali, para poder essas pessoas não ter que pagar esse valor, porque eles não têm condições. Agora, por que não prestar esse serviço? Como eu disse, dinheiro sempre tem, sempre dá um jeitinho, é questão de prioridade, ajudar essas pessoas que não têm condições de pagar. E na área rural tem muitas pessoas nessa condição. E o SAI não vai colocar a rede de esgoto lá. Então, dê um suporte para essa população carente. É o mínimo que o SAI pode fazer. Meu voto é favorável. Senhor presidente, eu também quero registrar aqui o quê? Que a questão da limpeza das fossas, lá no Jardim Emília, o povo vem buscando para que a prefeitura faça a limpeza das fossas lá. O que acontece? Isso a menos de 15 metros do posto de saúde do Jardim Emília. Esgoto céu aberto, porque as fossas enchem e o que acontece? Começa a escorrer, certo? E ali o pessoal não aguenta a fedentina. Então, por favor, prefeitura, não vamos judiar das famílias, vamos limpar as fossas, como está pedindo esse pedido de informação. É importante isso. Quero encaminhar o meu voto favorável. Senhor presidente, também sou favorável a esse pedido de informações, falo na condição de líder do governo, demonstrando que nós não temos nada a esconder. Quando nós não temos todas as informações para passar para os vereadores, é uma questão de coerência. Nós votamos favoráveis, nós não temos problema nenhum. E tem questões aqui bem complexas que nós necessitamos dessas informações. Então, nós não tivemos tempo hábil, eu sou favorável a esse pedido de informações. Senhor presidente, também gostaria de encaminhar meu voto favorável. Nesse final de semana, especificamente no sábado à noite, eu recebi a informação de que o novo presidente do SAI, o Dalton, que foi secretário de obras, foi para São José e voltou, ele, ao assumir, teria rescindido um contrato da empresa que faz esse serviço, e os motivos dessa rescisão contratual é questionável. E recebi essa informação quando apurava aí a questão das águas sujas na cidade. A gente está quase 40% do fornecimento de água, está com problema. Então, apurava esse caso nos bairros e recebi essa informação de que a empresa terceirizada que faz a limpeza de fossa, para quem não sabe, são os bairros que não têm o escoamento de esgoto. Então, eles jogam num determinado local que o caminhão contratado pelo SAI retira para descartar no local adequado. Teria sido rescindido esse contrato sem grandes justificativas, deixando essa população à mercê desse serviço, que é uma questão de saúde pública.
ficar com esgoto transbordando em casa, está voltando esgoto. Então, eu voto favorável porque é uma questão de saúde pública. Nós temos que apurar por que está acontecendo isso. Presidente, também gostaria de votar favorável esse pedido de informação. Ontem eu estive no Jardim Veranejal e ando para quase todos os bairros da cidade de Jacareí. É vergonhoso o que acontece na cidade de Jacareí. Fala tanto na saúde, mas esgoto do céu aberto no Jardim Veranejal ontem. O maior mau cheiro para aquele povo lá em quase todos os bairros da cidade. Então, meu voto é favorável e eu estou votando aqui, inclusive, para a saúde desse povo. Porque não dá mais para aguentar o que eles fazem na nossa cidade de Jacareí. Meu voto é favorável. Obrigado, vereador. Pedido de informação está em votação. Vereadores, se forem contrários, se manifestem. Pedido aprovado por todos. Pedido de informações 464. Considerando que no dia 23 de julho de 2013, encaminhamos o ofício número 061 de 2013, solicitando estudo técnico visando a municipalização do antigo traçado da rodovia Dom Pedro I, o qual reporta os itens das necessidades do local. Considerando as melhorias a serem executadas no trecho que hoje deveria ser da municipalidade, conforme o contrato entre a Dersa e a Prefeitura, assinado na ocasião pelo então secretário de Infraestrutura, senhor Paulo Hasman, inclusive constando com a denominação de JCR-075 para esta via. Considerando que existe uma divergência entre a Prefeitura e a concessionária Rota das Bandeiras, em que a Prefeitura diz que espera a autorização por parte dessa para fazer a iluminação do trecho, assumindo, inclusive, as despesas dessas obras, conforme declaração do senhor secretário de governo, senhor Pedro Orlando, por ocasião do fórum realizado sobre o assunto, e a concessionária diz que está esperando o projeto por parte da prefeitura para que seja aprovado. Considerando que o inverno se aproxima, estamos entrando numa época de neblina, que é uma das maiores causadoras de acidentes, e que a prefeitura é a responsável pela iluminação pública do município. Considerando que, principalmente após a aprovação da Lei 5.986 de 2015, que dispõe sobre a CIP, cuja cobrança já está sendo praticada desde as contas de fevereiro, somos muito cobrados para que a Prefeitura coloque a iluminação no trecho da antiga rodovia Dom Pedro I, pois esta rodovia é muito utilizada pelos moradores da região, que caminham à procura dos pontos de ônibus existentes no local para se dirigirem ao seu local de trabalho, às escolas ou até mesmo às suas residências. E com a escuridão da noite, tornam-se vítimas de assaltos constantes ou de acidentes. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa que seja encaminhado ao senhor prefeito o seguinte pedido de informações. Já foi realizada alguma ação relativa a municipalização do trecho antigo da rodovia Dom Pedro I? Para quando está prevista a iluminação deste trecho, principalmente o compreendido entre o viaduto da rodovia Presidente Dutra e a entrada do bairro do Santana, início da estrada municipal Senoai? Se não existe previsão para iluminação, pelo menos existe algum projeto em andamento para ser encaminhado à concessionária Rota das Bandeiras? Autoria, vereador Edgar Sasaki. Senhor presidente, nós fizemos essa informação, porque todos sabem que ali naquele trecho, em frente a Igarapés, 1º de maio, o pessoal do portal e tudo mais, as pessoas caminham muito ali no período da madrugada e também à tarde. Então, fica muito escuro. E outra, foi colocada algumas lombadas, isso melhorou bastante os acidentes, mas ainda essa questão da escuridão é muito grande. E outra, esse trecho é da prefeitura. Eu tenho aqui um convênio entre a Rota das Bandeiras, que foi mandado aqui a pedido do vereador Valmir, isso no dia, deixa eu ver aqui, chegou nessa casa no dia 27 de agosto de 2015, foi distribuído para todos os vereadores por mando do nosso funcionário Moacir, que é diretor legislativo, foi encaminhado a todos os vereadores. Tá?
Esse documento é do dia 19 de agosto, em que fala da iluminação, ele fala da JCR e diz o seguinte, só para concluir, senhor presidente, termo de convênio firmado entre a concessionária e o município já constitui obrigação do município responsabilizar pela iluminação das estradas vicinais especificadas no anexo aqui. Eu tenho também a cópia do convênio aqui comigo também, assinado pelo Paulo Asma, o engenheiro que foi secretário de infraestrutura. Eu passo aqui para o Hernani dar uma olhada aqui. Senhor presidente, quero colaborar também. Eu estive em Itatiba, agora no começo de março, para a gente discutirmos sobre a iluminação lá mesmo do trajeto do Igarapés até o 1º de maio. Tá? Fomos discutir sobre a rotatória também. É o que mais queremos, é que a iluminação seja feita. Lá vai beneficiar muitos moradores. Só que a MTU não mandou essa autorização ainda. Tá? Então, a prefeitura quer sim também essa iluminação que vai beneficiar a todos. Só que nós estamos aguardando um documento da MTU para que seja feito através, sim, aí sim da prefeitura, para que seja feita a iluminação. Mas nós não temos esse documento autorizando. Isso quem nos passou foi o gestor da Rota das Bandeiras, tá? Estão em acordo com a prefeitura e com a MTU, que cuida das estradas de rodagem, tá certo? Então é apenas uma colaboração que nós estamos também nessa luta. Senhor presidente, também quero complementar. Na verdade, esse convênio está até irregular. Cabe aqui um aditivo, porque aparece a Artesp ainda, são outros responsáveis. Mas quando houve uma conversa entre a municipalidade e a concessionária Rota das Bandeiras, foi para a iluminação da entrada do 1º de maio. Então, se as perguntas que estão aqui são bem objetivas, fala, se existe uma tratativa com relação à municipalização, não, sobre a municipalização, não. Responsabilidade é do Estado através da concessionária. Se tem um projeto, não, calma aí, um projeto da rodovia toda, agora vai passar mais um encargo, mais um gasto para o município de Jacareí, de um Estado que é o mais rico do país, com mais de 200 bilhões de orçamento? Não, não, aí é injustiça. Então, senhor presidente, concordo, respeito o vereador Edgar Sazak, mas sou contrário a esse pedido, porque eu já estou respondendo aqui. Não existe municipalização, existe sim um convênio para iluminação e se restringia à entrada do 1º de maio. Nós queremos mais, o mérito é louvável. Senhor presidente, gostaria de encaminhar meu voto favorável, porque penso que a municipalização de alguns trechos de antigas estradas estaduais é inevitável. Nós temos a questão da Estrada Velha, que ligava Jacareí e São José, foi municipalizado o trecho de São José, por exemplo. Por quê? A cidade vai se desenvolvendo ao entorno dessas antigas rodovias e elas deixam de ser rodovias e passam a virar quase que uma avenida municipal. E daí a gente fica brigando para ver se tem manutenção, se tem atendimento, sendo que, na verdade, ela já virou uma avenida municipal, como é o caso lá do Parque Califórnia, do Jaú, e também é o caso da antiga Dom Pedro, que não faz mais ligação, não é mais o caminho para entre municípios, na verdade, virou um trecho para ligar aqueles bairros da nossa cidade. E para a iluminação, pelo menos, pode não fazer municipalização de tudo, né, da manutenção do asfalto, mas se pelo menos a municipalização fosse feita, acho que seria válido e a gente teria mais segurança nessa via que se tornou uma via municipal e não mais uma via estadual. Por isso eu voto favorável para que a prefeitura se posicione e a gente tenha informação sobre isso. Senhor presidente, graças a Deus, a licitação que estava havendo para que a prefeitura contratasse a empresa responsável pela iluminação pública, né, no município, já terminou, graças a Deus, e dia 4, e foram montadas 4 equipes através dessa empresa para ela poder fazer a iluminação pública a nível municipal, desde o centro, a região oeste, leste, norte e sul. E como agora foi recente, dia 4 agora eles começaram as obras, então vamos aguardar sim para que esses pedidos de informações aí, né, e
possam ser cumpridos futuramente. Mas como está tão recente agora, não dá para a gente cobrar isso agora, mas sim cobrar futuramente, porque realmente aí a empresa já está trabalhando a todo vapor com as quatro equipes formadas para poder fazer a manutenção da iluminação pública. Senhor presidente, eu quero registrar aqui o quê? Que o prefeito tem que fazer o quê? Tem que fazer maiores esforços em fazer frente com o governo do Estado, fazer frente com o governo federal, para poder contemplar essas rodovias que estão estaduais, que são federais, e que elas sejam contempladas com iluminação. Mas a gente vê que o prefeito não faz isso. Nós, vereadores, aqui fazemos pedidos, provocando, fazendo uma provocação para que o munícipe possa ser atendido, mas a gente não vê ação do prefeito fazendo isso. A verdade é essa. E aí, quando a gente faz pedido de informação aqui, a gente tem pedido de informação, muitas das vezes, negado, e a gente não tem a suposta documentação. Então, eu acredito que muitas das vezes negam também, porque não tem documento. Então, eu quero encaminhar o meu voto favorável a esse pedido de informação. Senhor presidente. Não, pode falar. Senhor presidente, quero fazer meu esclarecimento aí, até porque, para deixar bem assim, esclarecido algumas questões, né? Não depende só do prefeito, depende do Estado, depende dos outros órgãos que também têm a sua participação, depende da Artesp ou da EMTU, que são órgãos aí também de fiscalizadores. E essa questão é uma questão muito séria, porque eu acredito que quando existe a pessoa que é contra, você pode até colocar ouro que vai ser contra da mesma forma. Então, para esclarecer os moradores, as pessoas que nos acompanham, que é uma questão, não é simplesmente do prefeito, existe aí uma questão estadual, de outros órgãos envolvidos, que tem que ser dado autorização. Então, a municipalização não depende só do prefeito. Sim, o Estado pode dar uma autorização para a prefeitura fazer o serviço. Não depende do prefeito. Entendeu? Senhor presidente, as coisas têm que ser esclarecidas e deixado bem claro, para que todos saibam a verdade. Quantas rodovias intermunicipais existem no Estado de São Paulo? São muitas, muitas. E para o governo, e que são de responsabilidade do governo. E o governo do Estado, ele tem interesse em municipalizar. Como é o caso de São José. Olha o trecho pela Estrada Velha. São José, que tem quatro pistas, tem acostamento, pista para lá, para cá, enfim. E Jacareí, olha a diferença. Só que o prefeito de lá quis municipalizar. Chega para o governo e fala: governo, faz esse projeto para mim. A partir daqui, passa a ser de responsabilidade do município. O governo do Estado vai lá e faz. Do jeito que o prefeito quiser. Do jeito que o prefeito entender que é bom para a nossa cidade. É só querer. Então, aí passa a ser a iluminação, a manutenção por conta do município. Mas depois que o governo fez de acordo com as nossas necessidades. É só querer. Obrigado, meu voto é favorável. Presidente, também gostaria de falar sobre os pedidos de informação. Enquanto os vereadores fazem um pedido de informação, um vota contra, outro vota o contrário, o governo lá também faz o contrário, quem acaba sofrendo é o pessoal do 1º de maio, Igarapés, 22 de abril, Santana, Bela Vista 1, Bela Vista 2, e todos que é político recebem o dinheiro no banco todos os meses, e o povo acaba ficando no escuro. Isso aí é responsabilidade do município. Se o município tem que mandar um projeto, tem que mandar. O que estão fazendo que não manda projeto? Fica no ar. Vai vencer a eleição, vai entrar outros vereadores, vai entrar outros prefeitos da cidade e não vai acabar fazendo aquela iluminação, o povo vai ficar no escuro. Onde tem várias mortes naquele local lá, por causa da escuridão. Então, só falta pegar e entrar, e vir uma multidão de gente, entrar na porta da prefeitura e fazer um protesto para sair isso aí. Meu voto é favorável. Senhor presidente, eu quero encaminhar meu voto contrário, mas eu faço aqui, a bancada do PT vai fazer um requerimento ao governador do Estado que tenha uma arrecadação, a maior
do Brasil, o estado que mais arrecada no Brasil, mais de 200 bilhões, e de, perguntando para o governo do estado, se o senhor não tem condições de iluminar a rodovia, que é da sua responsabilidade, peça ao nosso governo municipal que nós vamos pedir também para que o governo municipal assuma a responsabilidade do governo do estado e vamos fazer o serviço. Temos que fazer, porque a população não pode ficar à mercê de briga entre estado e município. É responsabilidade do governo do estado, assim como é a Estrada Velha. No entanto, o governo do estado, o estado mais rico do país, não tem condições de iluminar e de fazer o serviço. Nós queremos a municipalização, sim, mas nós queremos com o serviço pronto. Já que o governo do estado é tão pobrezinho, não tem dinheiro nem para pagar os professores direito, então nós, eu quero contrária, sou contrária. Pedido de informação está em votação. Os vereadores forem contrários, se manifestem. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Deu empate. Eu quero justificar o meu voto. É, eu acho que a questão ela é muito grave. A gente não pode aqui só fazer essa discussão. É, para quem não sabe, a rodovia, por ser estadual, o município, para fazer qualquer tipo de intervenção, ele precisa da autorização. Me parece que o Edgar diz que existe autorização. Porém, a bandeirante, que é responsável pela iluminação, ela requer um projeto. Não é simplesmente, porque lá não tem poste. Então, precisa colocar poste. Para colocar o poste, precisa de um projeto. E esse projeto só pode ser feito para quem é dono da rodovia, que é, no caso, a Rota das Bandeiras. É como eu chegar com uma planta, né, para fazer uma casa no terreno dos outros. Não pode. Então, o projeto tem que ser feito pela Rota das Bandeiras e aí, sim, o município irá fazer. Então, eu entendo que o pedido de informação não vai resolver esse problema, portanto, eu sou o contrário. Marildo, pedido de informação. Permite uma colocação em cima do que você falou? É que, na verdade, na época que a gente estava se discutindo isso, em 2013, tá, o Pedro Orlando, que é o secretário de governo, ele falou que precisava, na verdade, uma autorização da Rota das Bandeiras. Mas, para essa autorização, a Rota das Bandeiras falou, mas eu preciso do projeto para que a gente autorize. Tá? Através dessa autorização, ela vai ser encaminhada, então, para Bandeirantes para fazer a autorização por parte deles. Mas, então, quer dizer, como é da Rota das Bandeiras, esse trecho, a prefeitura precisava mandar um projeto para eles autorizarem, mas esse projeto não existe. É isso que eu queria colocar para você, tá bom? Pedido de informações 472. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa que seja encaminhado ao senhor prefeito o seguinte pedido de informações. Qual é a arrecadação do SAI de Jacareí? Recentemente chegou ao nosso conhecimento que os funcionários públicos do SAI tinham alguns benefícios que foram retirados. Essa informação procede? Soubemos ainda que insalubridade e licença-prêmio não estão sendo pagas em pecúnia, devendo os funcionários retirarem de descanso, que as marmitex dos funcionários que trabalham mais de 6 horas corridas não estão sendo fornecidas, que os funcionários têm que ir embora mais cedo e que aqueles que fazem 6 horas trabalhadas perderam o benefício do vale-refeição. Há intenção de tirar mais algum benefício dos funcionários? Em caso positivo, o que mais resta de tirar? Se a arrecadação do SAI é de valor significativo, há necessidade da retirada de tantos benefícios causando desgosto aos funcionários? Autoria, vereador Maurício Raca. Primeiro, eu quero falar um pouquinho sobre o atual presidente do SAI, que chama-se Dalto. Ele veio de Guarulhos para a prefeitura de Jacareí, à frente da Secretaria de Obras. Veio com processos de superfaturamento de lá. Veio aqui, fez a lambança embaixo do rio, que desviou o curso da água e começou a deslizar a margem, gastou 2,5 milhões. Não precisaria gastar. Ganhou como prêmio ser secretário de São José dos Campos de Obra. Agora retornou a Jacareí, aí reincide o contrato com a empresa prestadora de serviço de limpa-fossa. Já começou a mexer nos funcionários, tirando os benefícios que são conquistados com muita luta.
A minha pergunta, o que é que o senhor quer tirar mais, senhor Dalto? Quanto fatura? Será que está precisando de dinheiro? Um funcionário satisfeito é um funcionário que produz, o senhor sabe disso. Para que mexer no bolso das famílias? Para que mexer nos funcionários? Pelo amor de Deus, meu voto é favorável, é claro. Pedido de informação está em votação. Senhor presidente, é o seguinte, o que acontece? Nós sabemos que a bandeira hasteada, né, pelo Partido dos Trabalhadores era o quê? Era defender os trabalhadores. E nós temos visto isso à luz do dia, na mais transparência, que o Partido dos Trabalhadores está fazendo o quê? Tirando o vale-refeição do funcionário, tirando a insalubridade do funcionário, oprimindo o funcionário. Então, eu não sei onde é que nós vamos parar. Eu não sei onde é que nós vamos parar com essa situação. Nós estamos falando de trabalhadores. Nós estamos falando de pessoas que têm famílias e que estão sendo assoladas por conta do quê? Por conta de uma opressão de um governo que não abre discussão. Então, eu quero encaminhar o meu voto favorável a esse pedido de informação. Pedido está em votação. Vereadores contrários se manifestem. Pedido aprovado por todos. Pedido de informações 473. Considerando a informação de que a linha telefônica da creche Jacarezinho encontra-se inativa por falta de pagamento, e considerando que a creche é uma instituição que lida com crianças e que a linha telefônica é de extrema necessidade para o seu bom funcionamento, pois é usada, por exemplo, para avisar os pais quando as crianças eventualmente não estiverem se sentindo bem. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa que seja encaminhado ao senhor prefeito o seguinte pedido de informações. Procede a informação de que a linha telefônica da creche Jacarezinho encontra-se inativa por falta de pagamento? Em caso positivo, desde quando está nessas condições? Qual o valor total das contas em atraso e por quais motivos essas contas não foram pagas? Autoria, vereador Maurício Raca. Vamos falar sobre valores, sobre dinheiro, né? A prefeitura arrecada R$1 bilhão e a per capita nossa é maior do que a de São José dos Campos, Caçapava, Taubaté. Se dividir o que se arrecada pelo número de habitantes, nós vamos ter um número que é maior de São José, Jacareí, de Taubaté. A conta de telefone não está paga. Eu tenho informações que a conta de telefone da creche não está paga. Agora, existe uma necessidade de um telefone numa creche? É claro, e quando uma criança venha a ficar doente, venha a ter algum tipo de problema, ou algum acidente na creche e que alguém precisar de uma linha telefônica para chamar o médico, para chamar os pais, para chamar, de acordo com a necessidade, chamar alguém, o telefone está cortado da creche. Não pode, não pode. Isso é falta de respeito. Meu voto é favorável. Pedido de informação está em... Presidente, eu também gostaria de encaminhar meu voto favorável. Hoje, antes de entrar aqui, recebi o Cláudio, ele esteve no nosso gabinete, preocupado. A creche tem mais de 600 crianças e está realmente com esse problema da linha telefônica, que me parece que não é só lá, a Secretaria de Infraestrutura também está com problema. E parece-me que a justificativa é que o problema da operadora de telefone, que o cabo teria algum problema e tal. O que me assusta é o seguinte, é a criatividade para solucionar o problema. Eu acho que o gestor ele tem que ter ousadia e coragem. Por que não pega um dos celulares corporativos que a prefeitura tem, deixa um na mão da diretora, deixa outro na mão de um, para que pelo menos tenha um ponto de comunicação. 600 mães não têm acesso à creche,
por conta de que tem um problema técnico da operadora. Tudo bem, dá um dos celulares que os secretários, os diretores da prefeitura têm, deixa lá provisoriamente para ter um contato, divulga esse número, quando arrumar, desliga o celular e passa o telefone fixo de novo. Só não pode ficar sem a comunicação, uma área tão importante do município. Eu voto favorável. Obrigado, vereador. Senhor presidente, que situação, meu Deus do céu. Olha, é lastimável, viu? É incrível. Eu fico imaginando aqui, o Maurício, né? Se uma outra criança se engasgar com salsicha, né? Que coisa... Como é que vai oferecer um socorro rápido? Como é que... Quer dizer, olha, sabe... Não consigo entender. Eu não consigo entender uma administração com essa envergadura para baixo, né? Falta de telefone numa creche, aonde cuida de crianças. Novamente, eu me reporto ao que as famílias, pais que confiam, deixaram seus filhos lá na creche, e aí não tem telefone na creche. Eu quero saber se é problema da telefônica, se é problema de cabo. O que acontece é o seguinte, é que precisa ter ali um telefone para quem sabe, uma eventualidade. Então, eu quero encaminhar o meu voto favorável a esse pedido de informação. Presidente, também gostaria de encaminhar meu voto favorável, pedindo informação. O pai dessa criança que está lá, está aqui na Câmara, assistindo a TV Câmara, ao vivo aqui. É envergonhoso o que acontece na cidade de Jacareí, porque, se, por exemplo, ficar uma criança doente, como é que vai ligar? Como é que vai ligar para o SAMU? Como é que vai mandar essa criança para o hospital? Como é que vai ligar para uma mãe se a diretora não tem o documento da criança, tem que ter o documento da criança? Tem que comunicar o pai e a mãe. E a linha do telefone cortada. Mas só faltava essa na cidade de Jacareí. Um negócio tão barato e tão difícil para a prefeitura. Para a prefeitura tudo é difícil, né? Pelo amor de Deus. Ainda bem que o pai está aqui na Câmara, aqui assistindo a TV Câmara, aqui, os vereadores votar. Meu voto é favorável a esse pedido de informação. Senhor presidente, eu quero deixar o meu voto favorável a esse pedido de informação do vereador Maurício. Como bem falou o vereador Fernando, tivemos aí um caso de uma criança que engasgou com salsicha, e imaginei, uma criança passa mal na creche, não tem nenhuma comunicação, e você vê, fala que está com um problema no cabo. Deixa eu ver aqui se tem algum cabo aqui. Deixa eu ver. Fernando, não tem nenhum cabo aqui, não. Nós estamos numa era avançada, né? Não usa mais cabo aqui. Não tem nenhum cabinho aqui, não. Nesse celular não tem cabo. Acho que é difícil, né, colocar um celular lá na creche, porque esse aqui, pelo menos, não tem cabo nenhum, ele pega normal. É um celular, né, legal. Tomara que a prefeitura evolua, porque a prefeitura de Jacareí tem que evoluir, porque nós estamos numa era digital. Tem que colocar lá, tudo hoje é através do celular. E é muito fácil uma diretora andar com o celular para lá e para cá sem usar o cabo. Que essas crianças sejam amparadas e essas mães também. Tomara que isso aconteça. Senhor presidente, dá até vergonha de algumas colocações aqui, vendo essa juventude. Eu que tenho duas meninas, uma de 4 anos que já mexe no celular, uma de 8 anos. É muita ingenuidade, né, da oposição, ou muita necessidade de só ficar apontando o erro, achar que a solução já não foi dada. Todo mundo tem celular, pô. Estou falando aqui da minha filha de 8 anos que mexe no celular com uma facilidade. Pelo amor de Deus, se vocês querem usar isso daqui como palanque, respeite as pessoas que estão assistindo. Não dá para desmerecer o trabalho das pessoas, falar de uma creche no centro da cidade, no Educar Mais Centro, que nós conseguimos. Graças a Deus que as pessoas têm piscina aquecida, com quadra coberta, que um celular, um cabo... que já foi solicitado o problema, vocês deveriam fazer requerimento para a Vivo para resolver o problema da Vivo. Né? O celular está lá, a diretora com certeza está utilizando dessa ferramenta, que é uma coisa óbvia,
Mas aqui não vamos dar atestado de burrice para as pessoas e brincar com a inteligência de quem está nos assistindo. Eu sou contrário a esse pedido de informação, porque estou respondendo aqui. Não existe falta de pagamento. O problema está com a operadora. Mais alguém? Pedido de informação está em votação. Os vereadores forem contrários, se manifestem. 3, 4, 5, 6. Eu desempato contrário. Pedido de informações 476. Refere-se à falta de tratamento químico da água fornecida pelo SAI de Jacareí. Autoria, vereador Edinho Guedes. Senhora secretária, foi solicitada a leitura desse pedido. É aqui no... É o 476, né? Isso. Considerando o documento protocolado na última sexta-feira, dia 1º de abril de 2016, pelo Sindicato dos Trabalhadores do SAI, que solicita providências por parte do Ministério Público, como a instauração de procedimento judicial cabível, presidente, com o objetivo de apurar as possíveis irregularidades cometidas pelo SAI, conforme as declarações do presidente da entidade, Décio Moreira Neto, ao Diário de Jacareí, que informa que a representação foi produzida com base nos problemas de coloração da água devido à falta do produto ortopolifosfato. Considerando que atualmente cerca de 40% da população de vários bairros da cidade foi atingida pelo problema, entre os quais estão Jardim Jacinto, Jardim Flórida, Jardim Santa Maria, Vila Pinheiro, Parque Tamaraty e Centro, onde a água tem saído suja da torneira, com coloração amarronzada e com cheiro forte, e que tais reclamações já foram registradas pelo telefone 0800 do SAI desde novembro de 2015. Considerando ser função primordial do Poder Legislativo fiscalizar e controlar os atos do Poder Executivo, conforme tutela do inciso 19 do artigo 28 da Lei Orgânica Municipal e artigo 70 a 75 da Constituição Federal, requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa que seja encaminhado ao senhor prefeito o seguinte pedido de informações. Por qual motivo ocorre a coloração marrom e cheiro forte na água fornecida pelo SAI na última semana? Por qual motivo as denúncias divulgadas pela imprensa relacionadas à falta de produto ou produtos no tratamento de água potável no município desde novembro de 2015 até presente data ainda não foram verificadas e sanadas pela administração? Qual a importância do produto ortopolifosfato no tratamento de água e quais as consequências geradas à saúde da população de Jacareí pelo seu desuso? Existem outros produtos essenciais ao tratamento de água que não estão sendo comprados e aplicados? Se positivo, quais são esses produtos? De forma preventiva, por que a população de Jacareí não foi alertada antecipadamente a respeito da falta de produtos no tratamento de água potável? E quais as medidas que deveriam ser tomadas para evitar qualquer tipo de doença? O tratamento de água para o fornecimento ao município tem recebido avaliação periódica da CETESB? Qual registro, data e parecer final da última aprovação concedida pelo órgão fiscalizador? Quais procedimentos foram tomados para garantir a saúde da população do Jacareí? Autoria, vereador Edinho Guedes. Senhor presidente, gostaria de, obviamente, caminhar meu voto favorável, me solidarizar com as milhares de pessoas, de moradores de Jacareí, que fizeram o protesto pelo Facebook, pelas redes sociais, pela TV Vanguarda, que entraram em contato diretamente com a gente, que estão aí espantados com a água suja, marrom, saída
na torneira, e que numa apuração prévia que fizemos junto ao SAI, conversando, apurando isso, isso ocorreu por uma incompetência administrativa na compra de um produto que clarifica a água, que limparia essa água. Esse produto, parece-me, já é sabido que ele tem controle do exército, que é uma coisa bem burocrática, é uma compra constante que se tem, e internamente, né, por um atraso na gestão lá, na compra desse produto, isso foi atrasado e gerou essa sujeira na água, e a água é um bem da vida, colocando mais uma vez em risco a saúde pública. Então, acho que isso é uma coisa muito séria, afetou muitas pessoas, e que essa casa tem o dever de fiscalizar e, no mínimo, receber as informações da prefeitura com relação a isso. Senhor presidente, o que eu fico triste, e é de conhecimento de todos que estão aqui, estão nos assistindo, ultimamente a nossa cidade é motivo de matéria da vanguarda sempre, ou seja, nenhum assunto, sempre negativo, é claro. Isso é ruim. Coisas que poderiam ser evitadas fazendo uma gestão muito melhor do que está sendo feito hoje. Falando, por exemplo, de novo, do senhor Dalto, aquele que veio de Guarulhos, tal, que fez a lambança. Quer dizer, é coincidência ou não? Ele assumiu a presidência do SAI, os caminhões limpa a fossa não funciona mais, a água, milhares de pessoas realmente tiveram problema com a água, não podia tomar banho, não podia beber, não podia fazer nada, tirou os benefícios dos funcionários públicos. Poxa vida, esse rapazinho veio para revolucionar mesmo a nossa cidade, de uma forma negativa, é claro, revolucionou negativamente, é lamentável. Senhor presidente, eu quero registrar aqui também nessa casa o quê? Que a autarquia SAI, ela promoveu recentemente um reajuste de 27,5% na tarifa de água. Agora, vem dizer que o quê? Que esqueceu de comprar o produto? Que houve o quê? Houve uma situação onde, não, de repente, não tinha pessoa competente lá, por parte da prefeitura, para verificar isso? Então, é lamentável o tantos de chamados que nós recebemos com relação à água suja, à água escura. Aí vem o secretário e fala assim: não, a água não tem perigo nenhum com relação à saúde. Dá água escura para ele tomar, vê se ele vai tomar essa água. É uma vergonha. Eu quero encaminhar o meu voto favorável. Pedido de informação está em votação. Vereadores contrários se manifestem. Pedido aprovado por todos. Pedido de informações 477. Refere-se à demora no atendimento a pacientes na Santa Casa de Misericórdia de Jacareí. Considerando que a população de Jacareí não aguenta tanto descaso no atendimento da Santa Casa, pois familiares com doentes esperam por horas para serem atendidos, muitos com graves suspeitas de terem contraído dengue ou chikungunya. Considerando que, além da dengue, chikungunya, zika vírus, a população também está preocupada com a gripe H1N1, tendo em vista que muitas pessoas estão com essa enfermidade, sendo que já obtive a informação de que ocorreu óbito em decorrência dessa doença em Jacareí. Considerando que a população não quer permanecer esperando pelo cumprimento de promessas, precisa de soluções. E também não quer receber desculpas da atual administração, como quando essa se justifica citando governos anteriores. Considerando que durante a campanha eleitoral foi prometida à população melhoramentos na saúde. Considerando que eu, vereador Fernando da Ótica, apresentei requerimento para abertura de comissão especial de inquérito, a SEI, para investigar o endividamento da Santa Casa e a má gestão da saúde de Jacareí.
Considerando que a saúde não pode esperar, devendo a administração adotar medidas urgentes para ajudar a população que paga impostos e precisa de atendimento digno na saúde. E considerando que a população de Jacareí, através de meu intermédio, deseja obter esclarecimentos com relação aos questionamentos adiante apontados, requeiro ao excelentíssimo senhor presidente desta casa que seja encaminhado ao senhor prefeito o seguinte pedido de informações. Tendo em vista o que fora relatado pela prefeitura em resposta a outro pedido de informações, o pronto-socorro tem um efetivo de 53 médicos. Sendo assim, qual é a escala de plantão? Quantos médicos atendem por plantão? Este questionamento é apresentado tendo em vista que pacientes reclamam que às vezes ocorre de apenas um médico estar atendendo no plantão. Com relação às medidas preventivas que devem ser adotadas com doentes com suspeita de dengue, chikungunya, zika vírus, que já não estão sendo atendidos, como será feito agora nos casos da gripe H1N1? O que a Prefeitura de Jacareí fará com relação à gripe H1N1, tendo em vista que as vacinas ainda nem chegaram para a população e já temos informações de que ocorreu óbito em Jacareí? A Prefeitura de Jacareí está preparada para combater uma epidemia? Por que a Prefeitura Municipal de Jacareí gasta tanto em propaganda, cerca de 5 milhões por ano, ao invés de investir mais na saúde? Autoria, vereador Fernando da Ótica. Senhor presidente, eu estou muito preocupado. Todos sabem que eu sou frequente na Santa Casa, tá? Com relação à gripe H1N1. Qual o suporte que a Santa Casa tem para resolver essa situação? Agora, perceba o seguinte, eu fiz um pedido de informação, está aqui, tá, no mês passado, e a prefeitura respondeu que no pronto-socorro tem 53 médicos. Gente, todo mundo sabe que a Santa Casa, muitas das vezes, tem um médico que olha lá no pronto-socorro. Então, quer dizer, onde é que está esse 53? Como é que é remanejado isso? Quem trabalha à noite, quem trabalha de dia? Por que que falta tanto médico assim lá? Eu já bati, vou continuar batendo com relação a gente abrir uma investigação, abrir uma CPI para investigar o alto endividamento da Santa Casa, que devia 2 milhões quando o governo pegou e agora chega próximo a 50 milhões. Então, quero encaminhar o meu voto favorável, porque, no mínimo, é um absurdo. Vereador Fernando, a saúde é um assunto que a gente sempre está atento e lutando. Mas eu quero deixar bem claro a todos que estão aqui, que estão nos assistindo, não é porque somos oposição que somos quanto pior, melhor. Não é isso. Nós estamos aqui para colaborar com o prefeito para poder administrar a cidade nos problemas que vão surgindo e que já existem. É que nós não temos acesso à prefeitura, nenhuma informação. Mas a saúde, nós falarmos da Santa Casa e for dito aqui, nós estamos fazendo palanque eleitoral, ninguém está em campanha. Nós estamos aqui detectando, mostrando para o prefeito que precisa de terem mais investimento na Santa Casa. Saúde tem que ser prioridade de qualquer governo. Agora, gastar 5 milhões de reais em publicidade na televisão, invista 5 milhões na saúde. Quer publicidade melhor para poder dar um atendimento digno para a nossa população. Isso sim é investimento. Senhor presidente, eu também sou favorável a esse pedido de informação, né, mas só que esse discurso também tem que servir para o outro lado. Eu volto a falar. Nós temos um pacto federativo. A saúde é tripartite, responsabilidade da União, do Estado e do município. Achar que só o município vai resolver os problemas do sistema único de saúde, é brincadeira. Aí só pode ser piada. E quando fala de publicidade, coloca aqui, ninguém fala que até Rodrigo Faro foi para a televisão, pô, do governo de vocês, para defender que não estava faltando água no Estado de São Paulo, que está relacionado à saúde. Se você não tem água, se você não tem qualidade, você vai ter problema, você vai superlotar a Santa Casa de Jacareí. Mas eu sou favorável ao pedido de informação, nós não temos nada a esconder.
Nós não temos nada a esconder. O pedido anterior também votamos favoráveis, que é uma demonstração de coerência dessa bancada. Se nós não temos uma resposta que seja dentro do pedido de informação, nós votamos favoráveis. Lógico que nós estamos, às vezes, né, sendo contraproducente, ou seja, poderíamos aqui conversar um pouco mais, mas não, já que não tem esse diálogo, nós vamos continuar gastando papel. Mas eu sou favorável ao pedido. Presidente, é o seguinte. Ontem eu estava na missa na Matriz, e aí terminou a missa, comecei a conversar com um amigo meu, antigo amigo meu, e ele falou que ele estava com dengue e foi internado na Santa Casa. E foi, teve um tratamento exemplar, foi muito bem tratado, e graças a Deus, depois de uma semana, ele retornou às suas atividades na Igreja da Matriz. Agora, então, cada caso é um caso. Não vamos generalizar, porque o público hoje que passa pela Santa Casa é muito grande. E eu já falei outro dia que o Estado e a União têm que repassar mais recursos para a saúde, porque os municípios não estão aguentando. A gente vê isso na televisão direto, municípios mais municípios, Santa Casa fechando e o caramba. Você entendeu como é que é agora? Vamos falar um pouco também dos convênios, que estão aí que você paga uma fortuna e não dá o atendimento que você precisa, que você merece? Senhor presidente, eu, obviamente, voto favorável a esse pedido de informação. Nós sabemos os problemas que tem na Santa Casa e recebemos solicitações de pedidos de ajuda com relação ao mau atendimento lá constantemente. É pertinente aqui as quatro perguntas do pedido que falam sobre a má gestão ou a demora do atendimento. Mas eu queria fazer uma sugestão, senhor presidente, escutando aqui a fala. Primeiro, eu queria me posicionar da seguinte forma. Se existem governos estaduais, federais ou municipais que cometem erros, o fato deles cometerem erros não é um estímulo para a gente fazer igual. Se eles fazem errado, não vamos a gente repetir esse erro. E quando errar, não usar isso como justificativa, eles também fazem, por isso que a gente faz. Então, vamos a gente pedir para eles não errarem e vamos a gente corrigir o nosso erro também. É simples. Então, o erro dos outros não pode ser justificativa para a gente. Primeiro ponto. O segundo ponto, eu acho que a gente podia fazer um projeto de lei aqui, um projeto de resolução, alterar o regimento interno, para que a prefeitura envie as respostas, não mais por papel, mas por e-mail. Nós temos um e-mail institucional aqui da Prefeitura e da Câmara. Essa resposta pode ser por e-mail, a gente não gasta papel, é mais rápido e muito mais eficiente. Então, a gente não gasta papel, manda por e-mail. Vamos fazer um pedido, uma resolução aqui para poder modernizar essa gestão, que daí não precisa gastar dinheiro público para isso. Meu voto favorável. Senhor presidente, eu quero encaminhar o voto favorável. Eu acho que a questão do Aedes aegypti, ele tem que ser tratado com muita responsabilidade pelo município, pelo governo do Estado e pelo governo federal. No entanto, há muitos discursos que falam assim, nós estamos cobrando porque o governo fez errado. Nós não estamos falando de erro, nós estamos falando de investimento. Qual é o investimento do governo federal, do governo do Estado e do governo do município em relação à saúde? Então, nós precisamos ter clareza como é o pacto federativo em relação à saúde. Porque, senão, fica um discurso muito fácil. Hoje eu sou oposição, você não presta. Hoje eu sou situação, você está bom. É um assunto sério, as perguntas são pertinentes, nós queremos atuar mais efetivamente com responsabilidade nos serviços de atendimento à população mais carente que usa o SUS. E, por isso, vamos votar esse pedido de informação, mas deixar muito claro, erro é erro, investimento é investimento. Senhor presidente, quero também colocar a minha posição sobre esse pedido de informação e dizer que eu tenho acompanhado também a Santa Casa, nós sabemos dos problemas e, mais uma vez, eu volto a falar. Os problemas, eles existem. Mas aí eu pergunto, qual o vereador que está fazendo o papel dele aí de contactar os seus deputados para trazer melhoria para a Santa Casa? Criticar é muito fácil. Falar aquilo que está errado é muito fácil. E também é fácil as pessoas verem que está errado. Eu tenho acompanhado, estive em reunião com o superintendente da Santa Casa semana passada e conversamos sobre vários assuntos, mostrei aí o documento que eu enviei
a Brasília pedindo melhorias na Santa Casa e para o governo do Estado, e agora eu faço a pergunta, que eu vou fazer essa pergunta, respondendo aquilo que ele já havia me falado. O governo do Estado não investe um centavo na Santa Casa de Jacareí. Eu, algum tempo atrás, vi uma matéria que ele fez um investimento mais de 8 milhões na Santa Casa de São Paulo. Por que ele não faz investimento aqui na cidade de Jacareí? Porque a nossa prefeitura é do Partido dos Trabalhadores, do PT? Então, eu faço essa pergunta. Então, não é só criticar, nós temos que fazer as ações para melhorar a saúde, que sabemos que realmente vem passando por sérias dificuldades. Meu voto é favorável. Presidente, também gostaria de falar sobre os meios de informação. Quando o prefeito e vereador vai colocar o programa de governo na cidade de Jacareí, ele não coloca deputado federal, nem senador, nem governador. Ele coloca assim, saúde, educação e moradia. Quer dizer que nós temos que cobrar a prefeitura mesmo, o prefeito que tem que cobrar lá em cima. Se nós não temos... O prefeito tem que cobrar lá em cima. Aparece que a Rose balançou a cabeça que não. Mas, pelo amor de Deus, mano. Posso falar outra vez? Quando solta o programa de governo na cidade, primeiramente o que o governo faz é saúde, educação e moradia. Então, nós, o prefeito, tem que cobrar o governo do Estado e também cobrar a presidente para mandar o dinheiro, não o vereador. Vereador para fiscalizar, a prefeitura fiscalizar lá em cima. Agora, vereador mandar documento, isso aí é cair na água fria para dizer que está quente. Não, calma aí, eu estou dizendo, você queria explicação. A explicação é essa. Então, o prefeito tem o poder de pedir isso aí, mandar pela Câmara para vir investimento para a nossa cidade de Jacareí. Meu voto é favorável. Presidente, só quero falar, tem tudo isso, dessa cobrança do Estado, federal, não sei o quê. Mas se a gente se atentar aqui às perguntas, eu sou favorável a esse pedido, que quantos médicos, como o vereador falou, são 53 médicos no pronto-socorro, mas ali tem o neuro, tem o ortopedista, tem o cirurgião, porque o que fica ali de linha de frente é o clínico. Então, o clínico que ele atende vai ver qual a especialidade que ele vai chamar. Então, quantos médicos atendem para o plantão? Então, isso não tem nada a ver com o Estado, com o Federal, com nada, que é a gestão. Conversei lá com o superintendente, o Luiz Melhado, eu falei para ele, temos que ver quantos médicos estão ali na linha, na porta, na linha de frente da Santa Casa, quantos que ficam ali 12 horas, 24 horas, está preparado para a epidemia aí, se vier H1N1, o que está fazendo da dengue, H1N1, tem que fazer o teste, né, aquela coleta com o cotonete. Então, isso eu sou favorável com tudo isso que falou, mas aqui, essas perguntas que eu quero saber, como que está preparado para receber o pronto-socorro à Santa Casa? Eu também quero saber aqui, além da demora, é claro, mas agora com a epidemia. Também só quero, logicamente, que a gente é favorável, nesse caso aqui não vai precisar do meu voto, mas às vezes algumas questões precisam ter respostas, né? Com relação, por exemplo, que o vereador disse aqui do gasto que se faz em propaganda e não se investe, como o Estado também não gasta nada aqui, só para vocês terem uma ideia, o governo do PSDB de São Paulo gastou 9 milhões em propaganda só para explicar aquela confusão que eles fez na questão das escolas. Então, Maurício, não adianta. Você fala que defende tudo, defende nada. Você só acusa um lado. Esse que é o problema. Então, quando tiver que falar, fala de todo mundo. O governo que você era, que você fazia parte, agora não faz mais. É isso, entendeu? Então, não dá para... É a história que a Rose fala. Pau que bate em Chico, bate em Francisco. Temos que falar a verdade, né? Todo mundo gasta em propaganda, tá certo? Pedido de informação está em votação. Vereadores forem contrários, se manifestem. Pedido aprovado por todos. Informações 478. Refere-se aos serviços prestados pela empresa Enob Ambiental ao município de Jacareí. Considerando que a população está indignada com a falta de manutenção na cidade, que está abandonada sem capina, com o mato crescendo a cada dia nas vias e áreas públicas do município. Considerando que, conforme informações obtidas junto aos funcionários da empresa Enob Ambiental, foram dispensados mais de 200 empregados, mas a prefeitura continuou a fazer o pagamento. E considerando que o contrato com a Enob Ambiental
teve seu valor aumentado com a justificativa de que a empresa estaria instalando o sistema biodigestor. Visando prestar esclarecimentos à população do Jacareí, eu, vereador Fernando da Ótica Original, requeiro ao excelentíssimo senhor presidente desta casa que seja encaminhado ao senhor prefeito o seguinte pedido de informações. A prefeitura realiza fiscalização regular dos serviços prestados pela empresa Enobe Ambiental, especialmente o serviço de capina e limpeza? Quais os valores pagos pela administração municipal a esta empresa desde o ano 2000? Informar valores ano a ano. Qual o efetivo de funcionários da Enobe Ambiental que presta serviços à Prefeitura de Jacareí? Informar o número de trabalhadores ano a ano. Atualmente, quais os procedimentos tomados pela administração municipal com relação à falta dos serviços de capina e limpeza na cidade? Com relação à usina biodigestora instalada pela Ambiental, quando a mesma entrou em pleno funcionamento? Autoria, vereador Fernando da Ótica. Senhor presidente, nós precisamos saber o que está acontecendo de fato com essa empresa, tá? Que é concessão da prefeitura, a Enobe Ambiental, porque a cidade, como eu já falei, está barbuda, está cabeluda, tá? E, infelizmente, a prefeitura não está dando conta. Por que eu falo a prefeitura? Se a Enobe presta serviço para a prefeitura, é a prefeitura. Então, o que acontece? Eu tenho informação que é mais de R$1 milhão por mês pago à Enobe Ambiental. Então, por que que a cidade se encontra nessa situação? Nós precisamos saber, de fato, o que que acontece. Precisamos saber quais são os valores repassados, por que que não é feita as podas de árvores na cidade e por que que a cidade se encontra nessa calamidade com relação à limpeza de capina. Quero encaminhar o meu voto favorável a esse pedido de informação. Fernando, acho que sempre é bom esclarecer para toda a população que não importa a bandeira partidária, roubou, cadeia e devolver dinheiro. Não importa partido. Não importa partido. Então, se eu tiver que bater em um, eu bato no outro. Que Jacareí está errado em gastar 5 milhões em publicidade, está errado. O outro está errado, o problema é dele também, mas eu estou vendo a minha cidade. Poderia ser investido melhor na saúde, por exemplo. Mas essa empresa, a gente tem que fiscalizar melhor. A gente tem que dar uma olhada, porque ela é responsável por uma série de contratos. Uma série de contratos. Foi aprovado nessa casa para que todos os contratos firmados entre a prefeitura e prestador de serviço fossem encaminhados uma cópia para nós aqui. O senhor prefeito entrou na justiça para impedir que nós tivéssemos acesso à cópia de contratos. Por quê? Se tem coisa para esconder, é outra história. Porque nós, como vereador, nós tínhamos que ter cópia dos contratos para poder estar acompanhando. É uma pena, é lamentável. Meu voto é favorável. Senhor presidente, na mesma linha que colocada pelo vereador que me antecedeu, eu voto favorável e lamento que a gente tenha que usar o pedido de informação para ter essas respostas que, mais uma vez, poderia estar... Primeiro, tem que estar à disposição de toda a população. Eu não acho que tem que estar à disposição só do vereador, não. É só ter a cópia do contrato que a prefeitura assina com as empresas. Todas as empresas. No projeto de lei da minha autoria, que foi aprovado aqui para assinatura de outros colegas, obrigando o prefeito a mandar cópia de contrato, relatório de obras, parciais e finais, a gente teria essa informação automaticamente, não precisava fazer pedido de informação. E se não quiser gastar com papel, é só escanear e mandar por e-mail. Já tem meios de fazer isso sem gastar dinheiro. Então, é uma pena que a gente tenha que usar o pedido de informação para ter acesso a uma informação tão básica para o trabalho do vereador, que tem a função de fiscalizar. Se a gente não tem uma ferramenta de trabalho, que é o contrato, a gente fica com o trabalho dificultado para fiscalizar. Então,
fazemos o pedido de informação para ter acesso a isso e fazer o nosso trabalho de fiscalização. Meu voto é favorável. Presidente, também vou votar pedido de informação favorável, porque no Parque Minha Lua, quando começou essa firma lá, tinha 4 varredores de rua. Hoje tem 2 só. Olha o bairro, o tamanho que é o bairro. Outros bairros nem tem e está pagando. A cidade de Jacareí, eu tenho mostrado aqui na TV Câmara, aqui, ó, é cheio de mato. Cheio de mato. Cadê os funcionários? Como é que quando começou a empresa tinha, a cidade era limpa e agora está suja? Deve que não tem funcionário. Então eu voto favorável ao pedido de informação. Alô. Senhor presidente, quero deixar meu voto favorável e dizer o seguinte: essa casa aprovou, Fernando, a biodigestão, que esse trabalho ele deveria já estar funcionando na cidade. Já deveria estar funcionando. Porque nós estamos em 2016, foi falado que estaria funcionando, isso tivemos uma reunião, só que não está funcionando ainda. Infelizmente, vereador Edinho, foi falado isso, mas não está funcionando. O lixo ele gera um dinheiro bilionário. Fala numa revista sobre o mercado do lixo. Quem não sabe, o lixo, a reciclagem de lixo, é absurdo o valor que eles arrecadam. É um valor imenso. Tem pessoa que nem sabe o quanto eles tiram do lixo. Quanto eles tiram? A Ambiental arrecada com o lixo muito dinheiro. Agora as pessoas sendo mandadas embora, tem 4, coloca só 2 ou um funcionário, a cidade está suja, suja. Temos que saber o que está acontecendo com o dinheiro que ela está recebendo, porque é uma situação complicada. Um mercado bilionário, mas que, no entanto, pais de família estão ficando desempregados. Isso é lamentável. Sou favorável a pedir informação. Senhor presidente, também gostaria de encaminhar meu voto favorável e dizer o seguinte. É super importante ter funcionários da prefeitura acompanhando essas empresas terceirizadas, porque se gasta muito com essas empresas, mas parece que ela faz o que ela, né, que ela faz o que quer. Então, eu acho que deveria ter um maior acompanhamento por parte dos funcionários da prefeitura para que realmente verificar se estão usando realmente muitas vezes materiais de boa qualidade, se o serviço não está sendo feito, como diz, nas coxas, como diz na gíria popular. Tá? Então, esse acompanhamento eu acho extremamente importante. Por quê? Porque cada centavo gasto com uma empreiteira, ela tem que ser bem gasta. Tá certo? Então, meu voto é favorável, porque o pedido fala justamente sobre isso aí. Senhor presidente, eu quero justificar o voto. Nós temos aqui um pedido mal formulado, na verdade, porque não é a Inobe, é Ambiental Jacareí Limitada. Mas eu quero responder as perguntas aqui, já que os nobres vereadores necessitam dessas respostas. O pedido deveria ser feito, então, para que a cópia do contrato viesse para cá, mas isso não está aqui nesse pedido. Tá? Se a prefeitura fiscaliza regularmente os serviços prestados, obviamente que fiscaliza e determina, inclusive, a prestação de serviço. Mas nós vivemos num momento financeiro, nós não temos que tampar o sol com a peneira, um momento financeiro delicado, não conseguimos dar a agilidade que gostaríamos, isso é verdade, e o período de chuvas, que o mato cresce demais, isso complica também a execução. A pergunta número 2, que fala sobre o contrato desde 2000, não procede, esse contrato foi celebrado em janeiro de 2010. A pergunta número 3 é o número do efetivo, nós temos 293 funcionários diretamente trabalhando com varrição, coleta e outros serviços, e praticamente 100 funcionários indiretamente, mais ou menos, porque são funcionários que nós só exigimos a prestação, a execução do serviço. Então, o controle desses 100 funcionários nós não temos, é com a empresa e está previsto no contrato. Atualmente, quais os procedimentos tomados pela administração, né, com relação à capina e limpeza? Como eu disse, nós estamos numa dificuldade financeira e nós temos um cronograma para estabelecer. Acabou o tempo já, não é? E a última pergunta, senhor presidente, acabou que eu acho que é uma informação de utilidade. Eu acho que a informação deve ser escrita por escrito, né? A usina não, de biodigestão está em instalação. Mas acabou o aterro sanitário. Não é o lixão mais, como alguns trabalharam em outros governos, quero chamar acabou. De lixão. Obrigado, vereador. Senhor presidente, quero também contribuir nesse pedido de informação.
ajudando um pouco mais, que eu trabalhei na Secretaria de Meio Ambiente, e todo o serviço, todo o pagamento realizado pela Prefeitura à empresa é feito em cima do serviço executado. Isso eu falo e comprovo que eu trabalhei lá e acompanhei. Então, é feita uma planilha todo final de mês do serviço realizado para que a Prefeitura faça o pagamento daquele serviço. Então, eu queria contribuir aí para ajudar um pouquinho a esclarecer também esse pedido de informação. Pedido de informação está em votação. Os vereadores forem contrários, se manifestem. 3, 4, 5, 6. Desempate contrário. Pedido de informações 479. Com frequência, recebo denúncias dos moradores do Parque Meia Lua, relatando que muitos veículos não respeitam as faixas de pedestres e nem os limites de velocidade das vias públicas, onde sempre acontecem acidentes, principalmente nos finais de semana. Este vereador enviou diversos ofícios ao prefeito municipal, solicitando providências referentes a vários acidentes ocorridos nas principais ruas e avenidas do bairro, onde o fluxo de veículos é muito grande, como na Avenida Lourenço da Silva, em frente à Igreja Assembleia de Deus, Ministério Belém, e na Rua Taqueota, em frente à Paróquia Maria Auxiliadora dos Cristãos. É tudo no Parque Meia Lua, onde muitos fiéis frequentam essas igrejas e correm sérios riscos de serem atropelados, sendo que a única maneira de solucionar o problema é a colocação de lombadas elevadas ao invés de simples faixas de pedestres. Diante dos fatos, requeiro ao excelentíssimo senhor presidente dessa casa que seja encaminhado ao senhor prefeito municipal de Jacareí o seguinte pedido de informações. Existe algum projeto para a construção de lombadas elevadas nos locais informados? Em caso positivo, qual a data prevista? Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Presidente, eu gostaria de falar sobre esse pedido de informação. Nem para rezar e nem para orar o povo está tendo sossego mais no Parque Meia Lua. Isso aqui foi, tirei essa foto dia 11 de 10 de 2013. Por favor. Gostaria que a câmera localizasse? Está vendo? Em frente à Assembleia de Deus. Até hoje não fizeram nada. Isso aqui é da Igreja Católica. Deixa eu ler aqui. 29 de 9 de 2014, às 10h03, tirado essa foto. Está vendo? Então está vendo aí, população. Até hoje não fizeram nada. Quando a gente... Eu já sou idoso também, tenho 63 anos, mas tem muita gente que é mais idosa que eu, aí tem que ficar pegando a pessoa para passar, para rezar. Gente do céu. Pelo amor de Deus. Até para rezar no Parque Meia Lua e para orar, está tendo sossego mais? Pelo amor de Deus. Prefeito, olha pelo menos para essas duas igrejas. Faz essa lombada lá que o povo não aguenta mais. Peço voto favorável, que os vereadores votem favorável. Porque se votar contra os idosos, aí fica ruim. Meu voto é favorável. É só fazer um estudo, e sempre eu falo em custo-benefício. Qual é o custo de uma faixa elevada? E qual é o benefício que vai trazer para muitas pessoas? Segurança. E o custo é relativamente baixo. Só não é a lombada tão baixa como aqui em frente à Praça Riachuelo. Riachuelo não, aqui em frente ao Bar do Português, que o caminhão ficou encalhado lá. Deu mau ibope na rede social, porque eu acho que ali ainda está acima da altura do padrão, precisa verificar. Mas o custo-benefício é muito importante, tem que ser analisado. Quanto custa para se construir uma faixa elevada e quais seriam os benefícios para a população? Tudo é questão de prioridade, como eu disse para esse governo, que ele não tem prioridade nenhuma, e nem respeito com dinheiro público. É uma pena.
Senhor presidente, quero registrar aqui também que eu coloquei nessa casa aqui um projeto de lei que fosse colocado faixa de pedestre a 500 metros das escolas municipais e estaduais, né, na sinalização e faixa de pedestre, tá, num raio de 500 metros. Eu e a vereadora Analino também aprovamos aqui, colocamos um projeto de lei, né, e para que a pessoa sinalizasse com a mão e pudesse parar também na faixa de pedestre. Agora, a gente percebe o quê? Que, enquanto a prefeitura arrecada milhões, não investe na educação de trânsito, não investe na pintura de faixas. Então, é lamentável. Eu quero encaminhar favorável o meu voto nesse pedido de informação. Senhor presidente, também quero fazer minha colocação, até porque eu moro no Parque Meia Lua, e realmente há necessidade de lombofaixa. Mas eu tenho feito diferente, eu não faço pedido de informação, eu fiz uma reunião com o pessoal da Secretaria de Trânsito, Giovanni, gostaria que fosse focalizado aqui, por gentileza. Estive lá em reunião com ele, e está aqui a foto, e novamente, mais uma foto, estive novamente com eles lá, com o pessoal do trânsito, e eles me responderam que isso tem que ser avaliado pelo trânsito. Realmente há necessidade, eu tenho acompanhado, tenho cobrado, estive também com o secretário de Educação em frente à Escola Beatriz Junqueira, e só para esclarecer esse pedido de informação, foram aprovados ali dois, uma travessia elevada e uma lombofaixa lá na Rua José Maria Salgado, próximo da creche, que vai depender agora do INFO. E foi também aprovado pelo trânsito duas lombadas na Avenida Lourenço da Silva. Então, a prefeitura não pode colocar todas, mas ela vai começar. Eu tenho acompanhado de perto e cobrado o pessoal do trânsito. Senhor presidente, gostaria de encaminhar meu voto favorável e dizer que, pelo Código de Trânsito Brasileiro, o dinheiro arrecadado com a multa tem que ser gasto com educação de trânsito e sinalização de trânsito. Jacareí hoje arrecada, vou chutar baixo, mais de 4 milhões de reais com sinalização de trânsito. O que justifica, com esse número de multas, a gente não ter sinalização de trânsito? A gente não ter faixa de pedestre pintada? Mais de 4 milhões desse valor, apenas para os alunos que estão aqui, 0,48% é gasto com educação de trânsito, para educar as pessoas a não desrespeitarem as leis de trânsito. 0,48% de mais de 4 milhões de reais arrecadados com multa, que nós não sabemos, e a CEIA vai poder investigar isso agora, para onde vai esse dinheiro? Porque para a sinalização, a gente tem que ficar pedindo aqui, ressalto aqui a Escola Adélio Monteiro, lá no Campo Grande, pedimos a faixa de pedestre, as crianças estão sofrendo risco de atropelamento e não tem faixa de pedestre. Meu voto favorável, a lombofaixa, desculpa. Senhor presidente, também gostaria de encaminhar meu voto favorável e dizer o seguinte, eu acho que as faixas elevadas foi um grande avanço que nós tivemos no trânsito no Brasil. E essas faixas realmente têm salvado vidas, no caso. Então, com a instalação de faixas elevadas, no caso, os pedestres estão sendo mais respeitados. E outra, motoristas e também motociclistas estão respeitando também. Então, talvez seja a única maneira de você fazer com que as pessoas que dirigem os veículos respeitem. Porque farol, semáforo não adianta. Faixa de pedestre também só ela não adianta. As pessoas não respeitam. Então, eu vejo que essa medida que o Valmir está tomando de solicitar essa colocação das faixas elevadas, eu acho que é a grande saída, no caso. E principalmente pelas ruas que são muito importantes para o bairro, no caso. Senhor presidente, eu quero deixar meu voto favorável. E o vereador coloca aqui duas igrejas, tanto a igreja evangélica quanto a igreja católica. É importante esses locais, existe um fluxo de pessoas muito grande. Então é importante essa faixa elevada nesses locais. E não só
frente às igrejas, mas também frente às escolas, onde tem uma movimentação enorme, deve-se colocar essa faixa elevada, e também fazer a pintura do solo, que não tem sido feita, com o valor que arrecada, que é alto, deveria-se fazer essa pintura do solo, que infelizmente não tem sido feita, essa pintura. Então, eu quero deixar aqui o meu voto favorável e dizer que deve ser feita com urgência, porque isso é uma necessidade da população. Senhor presidente, justificando o voto, com relação ao pedido anterior, que era um pedido da linha telefônica que não tinha sido paga lá da creche Jacarezinho, acabei de deixar o comprovante bancário com o vereador Maurício Raca para entregar para o município que estava aqui. Peço desculpa de alguma colocação, especificamente sobre esse pedido do Meia Lua, para que as pessoas entendam. Isso aqui tem uma questão política aqui, né? São dois vereadores do distrito do Parque Meia Lua, cada um trabalha de uma forma. E o vereador José Francisco já provou aqui, mostrou o ofício que foi protocolado, as conversas que teve com a diretoria, as coisas não saem no ritmo que a gente gostaria, da forma que o vereador quer. A Secretaria de Infraestrutura tem uma programação e vai ser realizado, mas através do ofício que já foi feito há muito tempo pelo vereador José Francisco. Então, eu acho que é redundante nós aprovarmos um pedido desse, quando que vai fazer, sendo que as informações já foram passadas aqui. Eu sou o contrário. Por quê? Porque daí é um querendo ganhar nas costas do outro, isso daí não é certo, isso não é certo. Eu sou a favor da comunidade do Meia Lua e sou a favor do vereador José Francisco, que fez o ofício há bastante tempo. Contrário ao pedido. Senhor presidente, na verdade, as faixas elevadas, elas foram muito bem aceitas pela nossa população em geral, não é verdade? E realmente a gente vê que todos os municípios hoje estão aderindo, né, a esse tipo de construção, fazendo as faixas elevadas. Realmente é muito importante. Por exemplo, só para a sua ideia, a Rua Tiradentes é uma das ruas super movimentadas, e ali a comunidade também está pedindo também as faixas elevadas. Eu espero que o nosso prefeito também atenda um pedido que nós já fizemos, para que ali também efetua faixas elevadas. E também atenda, logicamente, aos dois vereadores do Meia Lua, também a questão lá no bairro Meia Lua. Pedido de informação está em votação. Vereadores que forem contrários, se manifestem. 2, 3, 4, 5, o pedido foi rejeitado. Não, foi aprovado, perdão. Foi aprovado. Presidente, não temos mais pedido de informações. Eu falei errado, mas eu vi que estava... Passamos, então, para a leitura dos votos de pesar. Solicito ao nosso secretário Rogério Timóteo, faça a leitura dos mesmos. Pesar pelo falecimento de Ana Júlia de Araújo Souza, formulado pelos seguintes vereadores, Rose Gaspar e Hernani Barreto. Pesar pelo falecimento de Vicente Teixeira de Resende, formulado pelo vereador Hernani Barreto. Pesar pelo falecimento de professor Luiz Panta de Araújo, formulado pelos vereadores Valmido Meia Lua e José Francisco. Pesar pelo falecimento de João Silva Freitas, formulado pelo vereador Valmido Meia Lua. Pesar pelo falecimento de Genésio Marcelino, formulado pelo vereador Edgar Sasaki. Esses são os votos de pesar. Em memória daqueles que partiram, peço que todos em pé façamos simbolicamente um minuto de silêncio.